Nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a considera aprovada e solicita sua subscrição. Suspendo os trabalhos por alguns minutos. Proposições da comissão e debater possíveis violações de direitos humanos quanto à saúde mental e à integridade física das pessoas acauteladas na penitenciária Professor Jason Albergaria, em São Joaquim de Bicas, na ala específica para a população LGBTQI+. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a nossa audiência pública. Quero registrar aqui os convidados e registrar a presença da deputada Leninha. Deputada Leninha é vice-presidenta da Comissão de Direitos Humanos. Registrar a presença dos convidados que vão acompanhar de forma remota. O senhor Jefferson Botelho Pereira, subsecretário adjunto da Secretaria Adjunto da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Michele Tatiane Lopes, superintendente de Humanização de Atendimento Depende, Sejusp. Paulo César Azevedo de Almeida, defensor público de Minas Gerais. Flávio Eduardo Tofani, tio Flávio, do Movimento Sem Finalidades Financeira e Religiosa e Partidária. Júlia Silva Vidal, que é da Clínica de Direitos Humanos da Universidade Federal de Minas Gerais. Isaac Porto dos Santos, assessor do Programa LGBTQI no Brasil, do Instituto Internacional sobre Raça, Igualdade e Direitos Humanos. Gustavo Henrique Pereira Ribeiro, conselheiro municipal de Igualdade Racial de Belo Horizonte e também membro da rede Afro-LGBT. Emília Viriato, advogada e vice-presidenta da Comissão Estadual da Diversidade Sexual e Gênero da OAB, que está aqui presente. Convido a sentar aqui à mesa com a gente. E Delma Simões Fonseca, vice-presidenta da Comissão de Assuntos Penitenciários da Ordem dos Advogados Seccional Minas Gerais, também presente aqui. Pode fazer favor de sentar aqui à mesa. E também a senhora Camila Souza dos Reis Gomes, defensora pública da comarca de Garapé. Já agradeço a presença de todas e todos e quero dizer que essa audiência, estamos reunidos aqui para discutir a situação gravíssima que já se perdura há alguns anos. Estamos falando da dinâmica de adoecimento das pessoas acauteladas aqui no estado de Minas Gerais. Nós queremos trazer algo mais específico. A gente sabe dessas condições do sistema prisional, não, cada vez mais violações pela superlotação, o acesso à saúde, o acesso à família, principalmente na pandemia. Mas o que estamos vivendo no presídio, e aqui é importante registrar, nós vamos discutir a situação do presídio Jason Soares Albergaria. É um número muito elevado de autoextermínio, suicídio e tentativa de autoextermínio por parte das pessoas acauteladas. Pessoas de quem o Estado de Minas Gerais deveria cuidar, porque está sob custódia do Estado. Também é necessário enfatizar que a maior parte desses acautelados são pessoas LGBT. E aí nós trazemos essa nomenclatura porque as lésbicas hoje geralmente estão cumprindo pena em presídios femininos. Então, é LGBT que, devido ao preconceito estrutural, tem questões específicas que merecem cuidado, que quer levantar algumas questões estruturais que o presídio que acautela a população LGBT precisa de ter atendimento ambulatorial com a garantia de acesso à humanização, de tratamento retroviral. Então, garantir que essas pessoas acessem o tratamento para aqueles que são portadores de HIV,
nós identificamos a visita técnica que essa casa fez, a Comissão de Direitos Humanos, no presídio, lá em Bicas, lá em Jazon, já no início do ano retrasado, né? Ano passado não foi possível, é o surto de escabiose, que é a sarna, né? Então, assim, já tinha outros problemas identificados, a falta de agentes para levar o atendimento hospitalar. Então, tudo isso só se agravou. E hoje nós estamos aqui com representantes da sociedade civil, também do Estado, do Judiciário, Defensoria, Ministério Público, para a gente levantar as demandas, discutir, mas também apresentar soluções para enfrentar essa situação gravíssima. Quero dizer que nós, acompanhando a resolução 348 do Conselho Nacional de Justiça, que orientava, que orienta, né, que durante a pandemia as pessoas também têm, pudesse fazer, garantir que as pessoas cumprissem pena domiciliar. Isso é extremamente importante nesse momento em que a pandemia ainda não se resolveu, né? Nós estamos estendendo essa pandemia. Infelizmente, os presídios com a superlotação só agrava a situação de saúde, seja por outras doenças que ainda não foram tratadas e que não têm interesse, né, do Estado ainda de garantir atendimento de saúde, qualidade das pessoas que estão ali cumprindo pena de privação de liberdade, não é pena de morte, não tem pena de morte no Brasil, mas porque ainda a vacinação de quem está acautelado como prioridade, tanto no plano de vacinação federal, mas também a orientação do Estado, porque nós aprovamos aqui na casa uma lista de priorização na vacinação, e as pessoas acauteladas, seja no sistema prisional, mas também no socioeducativo, as pessoas que estão estabelecimento que cuidam de idosos, de crianças, em todos eles, a prioridade na vacinação não foi cumprida. Infelizmente, nós não imunizamos 100% do sistema prisional. Então, é uma bomba relógio que a gente precisa lembrar que é, sim, omissão do governo do Estado em não garantir a vacinação para aqueles que só estão presos por uma decisão política do Estado. Porque a maioria delas nem sequer foram condenadas, é importante dizer que são presos provisórios. Mas quero dizer que a resolução 348 do Conselho Nacional de Justiça estabelece que pessoas apenadas que se autodeclaram LGBTQI+, poderão ficar em alas isoladas em penitenciária, e as pessoas trans podem ser transferidas para presídios em acordo com a identidade de gênero com que se identificam, sem a necessidade de laudo médico. A decisão caberá ao juiz, e antes da resolução, a locação ficava a cargo da administração penitenciária, que realizava a escolha do local do cumprimento da pena, por triagem, né? Então, trazendo essa informação, essa resolução é fruto da luta do movimento LGBTQI+, para manter a integridade física dessa população, proporcionando um ambiente mais seguro e a prevenção contra violências dentro do cárcere, ou, ao menos, uma tentativa de minorar o problema dessa violência. Nós sabemos... ainda a resolução 348 está em vigor, e nós sabemos que as mulheres trans não são alocadas em presídios femininos, sob o argumento de que o Estado não consegue assegurar a integridade física da população nas unidades femininas. Há também uma particularidade relacionada aos trans masculinos, que demandam alas específicas nas unidades prisionais, em razão da manutenção da sua integridade física, o que não existe hoje. A sorte é que há baixa demanda atualmente, né? Mas, assim, orientamos
assim que o mandato se posicionou em defesa do que está disposto na resolução 348 do CNJ, de forma que a população LGBTQI+ opte na audiência de custódia o local melhor para conviver, para o cumprimento da pena, lembro que há hoje, em Minas Gerais, apenas 9 unidades prisionais com alas LGBT. A penitenciária Jazão é considerada pioneira no acolhimento da população LGBT encarcerada. Em 2009, foi instalada uma ala para homossexuais em Bicas 2, que posteriormente foi transferida para Jazão. Segundo consta na resolução que determinou a criação das alas destinadas a realizar a custódia das pessoas LGBT nas prisões do Estado, originalmente o presídio de Vespasiano seria responsável por custodiar travestis, mulheres transexuais e gays presos provisoriamente, enquanto a penitenciária Jazão realizaria a custódia das pessoas já condenadas. Considerando a situação de superlotação no Estado de Minas Gerais, convergente com o inchaço da população carcerária, a separação de presos provisórios e condenados em unidades próprias tornou-se uma prática de gestão penitenciária pouco executável. O documento oficial produzido no âmbito da Secretaria de Estado de Defesa Social foi publicado no Diário Oficial no dia 23 de janeiro de 2013. No decorrer dessa existência dessas alas, a população de pessoas LGBTs nas duas unidades cresceu de forma desigual, sendo que no presídio Vespasiano, onde houve o acúmulo de mais expressiva dessa população, já na Jazão, o espaço destinado originalmente para a população teve que ser rapidamente revisto, uma vez que também houve um aumento da demanda. Segundo os relatos da penitenciária, foi instaurada como uma prisão mista, ou seja, dispunha de um módulo masculino e outro feminino. Ainda segundo os relatos, a gestão da unidade produz alguns entraves operacionais, sobretudo na unidade afastada, que dispõe de um efetivo reduzido de agentes. Portanto, o aumento da demanda para a alocação de pessoas aliada com a desocupação do modelo feminino da penitenciária produziu uma situação no âmbito da administração penitenciária estadual que motivou a transferência das pessoas até então custodiadas no presídio Vespasiano para Jazão. A transferência é de grande contingente de pessoas LGBT do presídio Vespasiano para Jazão. De certa forma, na unidade prisional, tornou-se a referência na região no tocante à custódia da população LGBTQI+. Essa informação está difundida no âmbito da administração prisional do Estado, que tem impacto no processo da triagem das pessoas. Já em 2019, o Ministério Público de Minas Gerais propôs uma ação civil pública, inclusive que fundamenta essa audiência, a necessidade urgente de debater a situação de saúde, mas a situação em que se encontram as pessoas acauteladas na Jazão. Contra o Estado de Minas Gerais, em razão de uma grave situação de superlotação, falta de estrutura física adequada, e eu volto a dizer, a falta de policiais penais, um número reduzido desde que os contratos foram suspensos, de alguns, a inadequação da manutenção dos sentenciados do sexo feminino no mesmo estabelecimento penal de apenados do sexo masculino. Os policiais penais femininas que estavam na Jazão foram transferidas todas para Vespasiano, que é o presídio hoje que tem a maior população feminina. Então, trans, travestis, hoje passam por revista por policiais penais masculinos, né? Não cumprindo o que determina a resolução.
Essa é uma das denúncias que embasa a ação civil pública, ação proposta pela Defensoria. E culminou com um acordo firmado com o Ministério Público, ação civil do Ministério Público, estabelecendo alguns compromissos com o Estado. Transferência das presas do sexo feminino para o estabelecimento próprio, exclusivo para as mulheres. Manutenção da ocupação da Jazon no índice no mínimo de 200% da sua capacidade, aceitando a variação de 20%. Gente, 200%, isso é um TAC, né? Realização de obras de adaptação, conserto e manutenção de instalações elétricas e hidráulicas. Realocação de agentes, que agora é policiais penais, para trabalhar na Jazon, respeitando a proporção de um agente para cada 5 presos. Capacitação de diretores e agentes prisionais para lidar com a adequação com a população carcerária homossexual. O Ministério da Família, Mulheres e Direitos Humanos constatou a superlotação de 113% na LGBT da Jazon. Em visita técnica feita em 2020, já o Ministério já esteve lá, né? A tal visita também identificou inúmeras violações de direitos humanos e garantias, o que também embasa o nosso debate aqui. Em 24/6/2021, a Defensoria do Estado de Minas Gerais propôs também uma ação civil pública contra o Estado de Minas Gerais em razão da omissão e negligência do Estado na penitenciária em relação ao histórico de autoextermínio e carência. Aqui dizer que de janeiro a junho, a unidade prisional enfrentou 5 casos de autoextermínio consumados e 2 tentativas de suicídio. Posteriormente, ajuizada a referida ação civil pública, após a ciência e manifestação do Estado quanto ao pedido de tutela antecipada, ocorreram novos casos, novas tentativas. Foram mais 6 tentativas de autoextermínio e de suicídio, tendo o último durado a madrugada do dia 21/7/2021. Então, a penitenciária hoje conta com 140 pacientes psiquiátricos tratados de indivíduos de saúde mental fragilizada por múltiplos fatores, como as experiências de discriminação que atinge constantemente as pessoas LGBT, um índice elevado de abandono familiar, carência de visitas e muito delas ainda, essa suspensão das visitas estão intimamente ligadas à falta de vacinação, porque o Estado não vacina, não autoriza visita porque não tem vacina. Não vacina, e então as visitas ficam suspensas e faz parte da execução penal garantir a presença da família em toda a execução, né, da pena. Acolhemos as denúncias tanto do Conselho, o CONED, Conselho Estadual de Direitos Humanos, sobre o não funcionamento do ambulatório local, bem como a ausência de fornecimento de tratamentos de HIV, AIDS, medicamentos retrovirais. Só reforçando que a Defensoria Pública também entendeu que isso é uma denúncia relacionada ao atendimento à saúde. Diante desse cenário, foi concedida a tutela de urgência, né, no dia 21, que determinou que o Estado deva alocar profissionais de saúde, assistência social, unidade penitenciária, professor Jason Soares, um psiquiatra, um médico, um técnico de higiene bucal, um psicólogo, um assistente social, uma enfermeira e 2 profissionais dentro das ocupações contidas no artigo 4º, que é a garantia de atendimento no prazo e horários semanais, a ser implementado com prazo de 30 dias. Adoção das diretrizes do Ministério da Saúde, no que tange à saúde integral da população LGBT, no prazo de 60 dias. Essas informações que estão na liminar, né, tutela de urgência, que o Estado deveria estar cumprindo, até o momento, a gente não tem informação de que foram cumpridas. Nós estamos aqui com o um representante do Estado, que durante a audiência também ouvirá as denúncias,
os debates, e a gente espera que o Estado apresente prazos para cumprir o que o Ministério Público está determinado aqui, com o Ministério Público e da Defensoria. Por que, então, de fato, estamos fazendo audiência? Né? A audiência buscará respostas com a Sejusp quanto ao cumprimento das medidas impostas na liminar do Ministério Público, mas também da Defensoria. Mas porque as denúncias tão graves nós precisamos sanar isso. Esse número alarmante de autoextermínio, que precisa de perícia. Nós também precisamos saber se, de fato, o que está acontecendo dentro do sistema prisional e o que está acontecendo dentro da Jazon. Essas denúncias e esse autoextermínio, ele precisa. Nós precisamos ter certeza se nós estamos tratando de suicídio, de homicídio, o que está acontecendo dentro da Jazon e quais e sair daqui com o compromisso do governo do Estado de garantir que isso não volte a acontecer. Não podemos naturalizar que o cárcere hoje seja uma condenação à morte e que as pessoas entrem vivas, que os pais, as mães entreguem seus filhos vivos e depois só recebem dentro de um caixão fechado. Isso é muito grave e nós precisamos ouvir hoje uma saída para isso. Durante a Assembleia Fiscaliza, no início, né, do semestre de 2021, nós indagamos aqui o secretário de Justiça. Ele apontou que a juíza da Vara de Execuções iria na Jazon, que o DPEM estava criando uma unidade específica só para LGBT em Bicas. Então, ele estava supondo que a saúde mental e o autoextermínio eram consequência da presença mista dentro do presídio. E nós não sabemos se é isso. Até porque essa orientação ainda não foi efetivada. Então, Joaquim de Bicas, nós conversamos com o diretor e o presídio ainda continua em adaptação. Então, continua ainda a presença mista dentro do sistema. Então, o secretário não cumpriu o que ele disse aqui na Assembleia Fiscaliza e que faria uma reunião com a Vara de Execuções e com a OAB para avançar. Com os presos provisórios que lá estão. Mas a saúde mental para a população LGBTQI+, considerando o aumento dos índices de extermínio, ainda não temos resposta. O governo do Estado não respondeu, então a oportunidade nessa audiência é de trazer uma resposta concreta para essa demanda de atendimento de saúde, que é a saúde mental, mas não só isso, né? Sarna, falta de vacinação, falta de medicamento, falta de policiais penais para garantir o atendimento de saúde, principalmente dos retrovirais, é uma violação de direitos humanos muito grave. Se permanecer dessa forma, as pessoas que estão ali na Jazon, elas já estão condenadas à morte. E isso também é uma tortura psicológica que leva cada vez mais a esse resultado alarmante do índice de suicídio dentro do sistema prisional, principalmente dentro da Jazon. Agradeço aqui, as mulheres estão aqui ocupando a mesa com a gente. Eu falo sempre ocupar, que é importante, né? Infelizmente, nós ainda estamos abrindo caminhos com muita na foice, né? Não tem trator para a gente passar, né? Mas é extremamente importante essa comissão novamente discutir e buscar soluções, porque as famílias também estão aflitas à busca de uma resposta. Vamos começar a nossa audiência, ouvindo os convidados. Eu queria combinar da gente fazer uma intervenção de 5 a 7 minutos. Nós temos aqui 10 pessoas para falar, né? É importante ter um minutinho no final para uma réplica, né? Então, da gente manter
5 minutos a campainha toca aqui, nos 7 minutos a gente encerra para garantir a fala de todos com qualidade e depois ter uma réplica da fala de vocês. Vamos ouvir agora o primeiro, é o Gustavo Henrique Pereira Ribeiro. Ele é conselheiro municipal de igualdade racial em Belo Horizonte e membro da rede Afro-LGBT em Minas Gerais. Está ouvindo a gente, Gustavo? O Gustavo está na sala? Você sabe me dizer? Tá? Você precisa abrir o microfone, Gustavo. Gustavo, você ouve a gente? Gustavo Ribeiro. Então vamos passar para a segunda pessoa. Depois a gente volta no Gustavo. É a Júlia Silva Vidal, coordenadora da Clínica de Direitos Humanos da Universidade Federal de Minas Gerais. Júlia. Olá, conseguem me escutar? Sim, estamos te ouvindo. Obrigada. Tá bom. Obrigada. Bom, primeiro queria agradecer a você, Andréia, pelo convite, assim, por estar aqui hoje falando de um tema super importante, assim, eu diria que é um tema de extrema urgência, né? E eu penso que nesse movimento um pouco de estruturar mais ou menos o que eu viria, né, assim, a falar com vocês aqui hoje, eu percebi que muito do que eu vou falar se assemelha com aquilo que eu falei em 2019, né? Assim, ou seja, em dezembro de 2019, quando a gente estava nesse mesmo lugar, né? Assim, nessa mesma configuração, falando sobre a situação da Jazon, né? Como um todo. Ou seja, se a gente está aqui falando hoje sobre as mesmas coisas, é porque nada mudou, né? Ou melhor dizendo, mudou para pior. Então, a diferença da minha fala, então, anteriormente para essa, é que eu vou tentar pensar um pouco no cárcere, né? Propriamente dito, ou seja, tentar em face, né, assim, dos últimos episódios de extrema gravidade que ocorreram, tentar pensar em algo que eu vou chamar um pouco de regimes políticos de visibilidade do cárcere e como a gente está vendo essas questões agora a partir de mecanismos muito específicos, assim, e tentar pensar por que que a gente não viu antes e como que a gente consegue ter uma atenção maior, né, assim, ou seja, tentar pensar um pouco naquilo que a própria Angela Davis vai dizer sobre como que a prisão é feita para a gente esquecer que ela existe, né? Ou seja, se a prisão é feita para esquecer que ela existe, vamos falar mais sobre a prisão, né? Como um todo. Então, o meu intuito é mostrar como que a pandemia ela funcionou como um catalisador de violências e vulnerabilidades que estavam acontecendo e que a gente sabia que estava acontecendo, né? Então, eu separei em 6 pontos, assim, acho que 6 pontos que são 6 episódios, 6 denúncias de violência que se transformam em 6 perguntas também, ou seja, questões que é importante da gente entender para conseguir visibilizar de quem que é a responsabilidade, né? O que pode ser feito e falarmos sobre isso, né? Sobretudo. Então, bom, bem rapidamente, né? Assim, meu nome é Júlia, eu sou orientadora da Clínica de Direitos Humanos, sou orientadora do projeto Transpasso, trabalho, né? Assim, com cárcere, com a prisão, com as travestis que estão presas desde 2017, pelo menos, né? Então, eu estou falando um pouco desse lugar. Então, eu estou falando também do lugar da universidade enquanto um locus propício, né, assim, de engajamento e discussão e da gente conseguir falar sobre essas coisas de uma forma um pouco mais contextualizada. Então, um desses 6 pontos também é uma pesquisa que a gente fez enquanto universidade sobre os PADs, né, sobre os procedimentos administrativos disciplinares, que é o que me parece compõe aí mais uma face, né, assim, dessa situação gritante de violência e vulnerabilidade, né. Então, para começar e separar então nesses 6 pontos, eu queria, então, partir de uma premissa de que o sistema prisional ele não é ineficaz, né? Assim, ele não é falido. Na verdade, eu diria que a gente tem que inverter essa chavinha, né? Tentar pensar como que é extremamente eficaz para um fim específico, né? Ou seja, vamos entender qual que é esse fim específico, por que que o cárcere funciona, como que ele funciona, né? Sobretudo pensando a partir da experiência da Jazon, sobretudo pensando a partir do que significa saúde mental, né? Assim, nesses espaços, e o que que é de responsabilidade, obviamente, dos atores institucionais e do Estado, né, em última análise. Ou seja,
pensar nos problemas implica necessariamente em pensar nas responsabilidades, nos autores e o que cabe, né? De cada um falar ou se haver com isso. Então, eu separei 6 então, pontos, né, assim, de denúncia, ou 6 pontos de atenção, né, que se relacionam com perguntas que precisam ser respondidas diante de um cenário como esse. Assim. O primeiro ponto, talvez seja o mais gritante, né, assim, que eu chamei um pouco de violência. Ao que me parece, né, é importante a gente fazer um certo movimento de compreender que a que violência, né, assim, travestis e pessoas trans estão expostas dentro da prisão. Muito do que se falava, né, assim, ou a razão maior, por exemplo, para existir uma segregação ou para existir uma ala específica, é da violência que elas estão expostas, sobretudo pensando que o algoz, né, assim, o responsável por perpetrar essas violências seriam os colegas de cela, né, assim, ou seja, as pessoas que estão presas no convívio com as travestis e pessoas trans. E o meu ponto é o exato oposto. Vamos pensar em como o Estado é, sim, o maior violador, o maior perpetrador de violência com as travestis que estão no cárcere. Ou seja, se trata da gente olhar para esse lugar, que me parece que é o lugar que a gente não olha, e que me parece que situações como essa dos autoextermínio nos apontam à emergência de olhar. Qual que é o papel do Estado nisso, ou como que o Estado viola rotineiramente, cotidianamente, travestis transexuais na cadeia, assim. E vamos também falar sobre o que é esse Estado, né? Eu acho que a ideia das perguntas é a gente não personificar e tentar pensar em responsabilidades mais pontuais, assim, que não acontecem. Então, bom, a partir desse momento, a gente precisa pensar em se há, né, uma série de violências ou de vulnerabilidades que são acometidas com as travestis pelos agentes penitenciários, por exemplo. Acho que o meu primeiro ponto seria em pensarmos meios satisfatórios de recebimento e tratamento de denúncias de violações perpetradas pelos agentes penitenciários. Quais são essas denúncias? Como que elas são apuradas? O que é o GIR, né? O Grupo de Intervenção Rápida? Como que o GIR entra? O GIR, ele entra dentro da ala? O que ele faz? Ele tira para o banho de sol? Por qual que é a necessidade do GIR estar lá? Acho que essa seria uma pergunta, né? É possível a gente ter acesso, né, assim, a como que esses procedimentos, por exemplo, de apuração de condutas, de violências por parte dos agentes penitenciários são feitos? Qual que é o controle disso? A experiência do transpasse nos aponta para um caminho. Mas como que isso é feito oficialmente, né, de uma certa forma? Em relação à violação ao direito à identidade de gênero e uso do nome social, existe nome social nos prontuários médicos? Assim? Elas são reconhecidas e chamadas pelo nome com o qual elas de fato se reconhecem? A gente sabe a resposta, mas e aí? O que pode ser feito em relação a isso, sobretudo em relação a uma série de resoluções, de legislações, de jurisprudências internacionais e nacionais nesse sentido de garantia de uma coisa que parece básica e salutar, que é o nome social nos prontuários médicos, né? Esse seria o primeiro ponto. Queria pontuar também em relação à resolução da CEJUSP, né? 173 de 2021. Na verdade, eu queria pontuar em relação à escuta especializada, eu queria lançar perguntas sobre o que seria isso, né? Ou seja, ao que me parece, no momento em que a gente enxerga a autodeclaração, né, assim, como um processo de autonomia ou como um processo de reconhecimento de autonomia, implica em pensarmos autodeclaração que não se relaciona com uma identidade fixa ou com uma busca pela essência dos sujeitos, né? Assim, a busca pela essência da homossexualidade, a busca pela essência da heterossexualidade, a busca pela essência do que é uma pessoa trans de verdade, né? Eu acho que a gente tem anos aí de movimento social e de produções acadêmicas. Acho que agora ativou de novo. Enfim, a gente tem anos aí de contribuições em um campo para, primeiro, despatologizar as homossexualidades, despatologizar também as transexualidades. Então, qual é o intuito, né, assim, de pensarmos em escuta especializada, né? Será que esse termo escuta especializada que está lá como um condicionante ao acesso à ala, será que ele não é uma volta a um diagnóstico, né? Na busca, então, da pessoa trans de verdade, na pessoa que tem, de fato, o direito de estar na ala. Então, a minha pergunta é, o que é uma escuta qualificada? O que é uma escuta especializada que está escrito na resolução 123, né? Quem faz? Quais perguntas são feitas? O que é preenchido? Existe um prontuário? Considerando, sobretudo, como que essa prática se aproxima, e muito, de perspectivas patologizantes das experiências trans, que pouco se assemelha a uma visão integral, né, do que significa pensar experiência trans, como pensar nossas experiências de uma forma integral, né? Acho que esse seria o ponto. Essas perguntas.
O outro ponto seria em relação ao apoio familiar e os kits, né? A gente compreende que há um vínculo, que ele é um vínculo fragilizado, a gente compreende como que a pandemia ela, foi um catalisador dessas vulnerabilidades, dessas violências, e as perguntas, como que essas visitas têm sido feitas, ou elas não têm sido feitas, ou aquela previsão, né, assim, aquela possibilidade de você fazer uma visita online, ela é garantida para as travestis e pessoas trans que estão presas? Elas conseguem conversar, né, assim, conseguem ter acesso aos familiares, a como que tem sido a dinâmica aqui fora, por algo que o próprio Estado, né, assim, foi atrás para garantir, ou seja, essas visitas virtuais, elas estão acontecendo. Os kits têm chegado? No transpasse a gente sabe que não tem chegado. No transpasse a gente tem o que nos causa muito estranhamento, né? No transpasse a gente mais de uma vez a gente já se movimentou para garantir shampoo e condicionador, que me parece que não é um lugar que a gente deve ocupar, né? Então quem está ocupando esse lugar? O quarto ponto, então, tô sendo bem breve, o meu quarto ponto, então, é sobre saúde, né? Sobre direito à saúde. Há uma série de relatos, de denúncias, de um uso indiscriminado de medicamentos de uso controlado. E isso é uma denúncia que a gente faz desde 2016, pelo menos. Principalmente remédios aí de acompanhamento psiquiátrico. Antipsicóticos, ansiolíticos, antidepressivos, dosagens altas de antipsicóticos para, sobretudo, pessoas que não têm um diagnóstico de psicose. Então, vejam bem, isso a gente está falando desde 2017, pelo menos, né? Isso a gente está falando enquanto lugar de universidade que acompanhou, por exemplo, casos individuais em relação a isso, né? Pensando então, perguntas. Há uma medicalização das pessoas que estão na ala hoje? A deputada Andréia mencionou que há 140 pacientes psiquiátricos tratados, né? Assim, eles tomam qual remédio, né? Assim, como que é feito esse acompanhamento? Como que é feito esse diagnóstico, né? Em relação à hormonização, considerando a hormonização enquanto algo imprescindível, né, assim, para a saúde e para o bem-estar das pessoas trans, ela é feita? Ela é garantida? Há médicos na Jazon? Quantos médicos tem? Qual que é o regime de trabalho desses médicos? Eles acessam as pessoas que estão presas? Para além dessa dimensão da saúde, né, mas algo que está completamente relacionado, quantos técnicos a gente tem na Jazon hoje? Assim? Qual que é o limite de trabalho? Qual que é o regime de trabalho deles? Quantas oficinas são feitas na Jazon, né? Assim, o que é feito, então, com as meninas para se passar o tempo? Existe um acesso facilitado, por exemplo, à feitura de oficinas, né? Como que isso é feito? Meu quinto ponto, que talvez seja o ponto que a gente vai trazer mais contribuições do que o transpasse tem feito, sobretudo no último ano, é exatamente os PADs, né? São esses procedimentos administrativos disciplinares. Basicamente, né, para quem não sabe o que é o PAD é um procedimento, né, assim, de apuração de uma suposta falta que foi cometida dentro do cárcere, né? Falta essa que pode ser leve, média ou grave, falta essa que se inicia, né, assim, com uma postura ativa dos agentes penitenciários e que assume um suposto caráter formal, sendo que, na verdade, é um tratamento de uma suposta indisciplina, né? Após o momento, então, em que você recebe uma falta, você é, entre aspas, julgado, né? Assim, ou você fica de frente a três funcionários da própria penitenciária que ficam, então, incumbidos de atribuir determinada conduta, seja ela leve, média ou grave, conduta essa que vai posteriormente para o juiz de execução para confirmar ou não, né? Primeiro ponto, né? Assim, não há uma defesa efetiva nesses momentos, que é o que me parecem são momentos imprescindíveis, assim. E eu vou mostrar por que são imprescindíveis. Então, assim, o esforço, né, assim, que a própria Defensoria Pública fez no sentido da ACP, seria possível a gente estender a participação da Defensoria Pública nesses momentos dos conselhos disciplinares? Considerando que o que eu vou tentar mostrar para vocês agora é como que esses momentos são cruciais. E como que isso chegou, né? Basta a gente pensar na própria portaria conjunta do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, a portaria 19 de 2020, né, que veio aí em março para coibir, né, assim, para evitar ou mitigar a propagação da Covid nos presídios. Um dos elementos ou um dos empecilhos, né, assim, para você conseguir obter essa concessão foi se você tem algum PAD em aberto, se você está respondendo a algum procedimento administrativo em aberto, você não tem direito a receber esse benefício, né? Ou seja, a simples suspeita de um tipo de infração é suficiente para restringir determinadas pessoas o acesso a medidas de proteção à saúde. Ou seja, é imprescindível a gente ter uma defesa efetiva nesse momento, né? Então, o que o transpasse fez? Diante dessa portaria do TJ, diante desse movimento de visibilização dos PADs, a gente levantou os dados de 236 pessoas que estavam na ala em março de 2020. A gente finalizou toda essa contagem para a gente saber quantos PADs, como são os PADs que foram produzidos de janeiro de 2019 até março de 2020. E a gente conseguiu chegar em alguns dados, né? A pesquisa ainda está em andamento. Mas nesse período, os PADs
foram instaurados em grande medida para apurar a falta grave. A média de duração de um PAD foi de 95 dias, representando um excesso de mais de 200% do prazo que está previsto no REMP, do prazo também que a própria jurisprudência vai dizer. A suspensão cautelar dos benefícios aconteceu em 77% dos PADs, apesar do PAD ser, ou apesar da suspensão cautelar dos benefícios ser de caráter excepcional, né? Assim, na medida do que o próprio REMP vai dizer. Então, a gente consegue perceber que tanto quanto a LEP, aquilo que está na LEP e aquilo que está no REMP, se utilizam aí de elementos que são indefinidos para poder descrever condutas consideradas faltosas, né? Então, assim, isso confere ao agente prisional o poder de interpretar uma norma, de determinar conforme a sua convicção, porque no final das contas a gente está falando de convicção, o que é uma conduta passível de punição disciplinar. E como que as travestis ou as pessoas trans estão expostas aos PADs de toda e qualquer forma inimaginável, assim. Seja porque estão usando, por exemplo, um top, né? Isso é motivo que seja o PAD, e isso é extremamente grave, porque significa, se confirmado, pelo menos um ano de paragem, né? Assim, um ano que você não progride de regime, ou seja, você fica mais tempo presa, né? Então, a gente consegue ter acesso aos PADs, considerando que os PADs são feitos pelos próprios agentes penitenciários, né? A instauração do PAD, a portaria de instauração, e os boletins de ocorrência, e os REDs que são feitos dentro da JASON. Sobre o que eles são feitos? Quais são os atores que são envolvidos, né, em relação a isso? A gente consegue saber quais são essas grandes questões, né, assim, que ocupam a ponto de se elaborar, então, um registro de ocorrência de defesa social? E aí, o último ponto, que é em relação ao regime prisional, né? Porque tudo isso se agrava quando a gente pensa na situação das meninas que estão no semiaberto, né? Ou seja, a não existência de um espaço adequado em conformidade com a LEP implica não somente uma demora na progressão de pena, não somente uma exposição maior a você poder ser alvo de um PAD, né? Como expõe a cada vez mais, né, travestis e pessoas trans que estão no semiaberto, sendo que não deveriam, né? A o risco, né, assim, de regredirem o regime em função de um suposto cometimento de falta, né? Em última análise, a gente está dizendo que elas vão passar mais tempo presas, né? Ou seja, mais tempo expostas a todo e qualquer tipo de arbitrariedade em relação à feitura dos procedimentos administrativos. E aí, a pergunta. Dentro da JASON, há separação entre condenados e definitivos? Há essa separação? Há essa separação por regime, aberto, semiaberto, por exemplo? Como que isso é feito? Como que essa dinâmica é implementada, né, no dia a dia prisional? Fecho aqui, então, a minha fala. Eu tentei apresentar de uma forma bem rápida, bem sucinta, 6 pontos de denúncia que se relacionam com 6, com mais do que 6 perguntas, né, assim, que cabem ser respondidas se a gente quiser realmente, de fato, não estar aqui no ano que vem e no outro ano e no outro ano. Assim, é o que me parece é de extrema urgência, né, assim, a gente levar a sério as denúncias, as responsabilidades e buscar meios, de fato, eficazes de conseguir ver e lidar, né, assim, com todas essas situações de violações, assim, de toda a ordem. Então, é um pouco isso que eu queria dizer hoje. Muito obrigada. Obrigada, Júlia. Júlia traz 6 pontos importantes para ser respondidos e me comprometo aqui à Comissão de Direitos Humanos transformar essas perguntas em requerimento, porque exige uma resposta objetiva por parte do Estado, que fica registrada. Mas quero dizer que você falou um pouco sobre os PADs. Estive recentemente na visita técnica também, em presídio de Ribeirão das Neves. E é isso, né? Assim, o Estado diz que hoje tem um núcleo de correção administrativo no CAD. Mas que geralmente, principalmente quando se trata de denúncias envolvendo abusos ou excesso de força, excesso de poder por parte dos agentes, né, de segurança, os policiais penais, tem que sempre ficar corrigindo, que agora são policiais penais, geralmente são arquivados por falta de prova. E acaba que os denunciantes é que são responsabilizados pela denúncia que fez, né? Porque, infelizmente, é isso, né? Precisa ainda muito de transparência, de participação dos interessados nessas investigações, principalmente abuso por parte dos agentes, né? Dos policiais penais. Vou passar agora a fala. Tá. Vamos voltar, então, no Gustavo. O Gustavo estava com problemas técnicos. Agora, o Gustavo Henrique Ribeiro é conselheiro municipal de igualdade racial em Belo Horizonte e também da rede afro-LGBT.
Gustavo. Deputada Andreia, boa tarde. Boa tarde, Gustavo. Vamos tentar manter o nosso tempo, gente. 5 minutos. Aí toca a campainha, vai concluindo os 2 minutos, que aí a gente sobra tempo, inclusive, para fazer retornar a palavra para as pessoas que já fizeram fala, principalmente depois que o Estado falar. Acho que é importante, depois que o Estado falar, ter tempo para a gente também apresentar a nossa réplica. Então, está com você, Gustavo. Perfeitamente. Muito obrigada, deputada, por nos receber aqui hoje. Cumprimento a todas que estão aqui conosco, ao povo mineiro que nos escuta. Deputada Andreia, eu queria começar essa manifestação dizendo que a Constituição do Estado de Minas Gerais prevê que todas as pessoas, inclusive as privadas de liberdade, têm direito a um governo justo e seguidor das leis. E o que nós temos observado aqui, como Júlia Vidal já trouxe, é que há bastante tempo no tangente à custódia de pessoas no sistema prisional, o Estado de Minas Gerais não tem observado as leis que ele próprio exara. É preciso dizer que desde 1998, deputada, essa casa, essa Assembleia Legislativa, aprovou a Lei 12.936, de 94, perdão, que trata dos direitos penitenciários das pessoas custodiadas. E também uma lei, essa sim, de 98, estabelecendo diretrizes da custódia dessas pessoas, e dentre essas diretrizes está expressa a vedação a preconceito e discriminação em razão da orientação sexual. Então, não é apenas desde 2009, quando surgem as alas especiais dos homossexuais, que essa questão é de consciência plena do Estado de Minas Gerais, mas sim desde bastante tempo. Então, nós estamos observando aqui uma política pública que foi desenvolvida com uma participação popular extremamente precária, à margem de um diálogo efetivo com o Poder Legislativo, a fim de que se tivesse recursos e meios o suficiente para empreender uma empreitada de humanização da custódia de pessoas LGBTs pelo sistema estadual, e isso não foi o que aconteceu. Em 2013, o Estado lançou o programa de reabilitação, reintegração social e profissionalização, que foi o que deu base para que as alas LGBTs continuassem a existir. E esse programa tinha o objetivo de criar espaços para que a custódia de homossexuais e de travestis se desse, e também de promover essas pessoas, saúde, integridade física, profissionalização, educação. Em nenhum momento entre 2009 e 2021, esses objetivos foram cumpridos por esse programa. Nós estamos dizendo e vendo, a partir das denúncias que já foram trazidas aqui hoje, que pessoas soropositivas, pessoas vivendo com HIV, não têm acesso a seus tratamentos. E é uma questão que foi observada por mim e por Vossa Excelência, deputada Andréa, quando nós estivemos na Jazão Albergaria em 2019. Nós vimos e ouvimos do diretor daquela unidade à época que não se sabia se era de competência do município de São Joaquim de Bicas ou do Estado de Minas Gerais financiar a prestação desses medicamentos. Como uma questão de competência pode impedir que as pessoas tenham acesso à saúde? E segundo ponto, deputada Andreia, essa medida só foi tomada porque, por alguns meses, pessoas apenadas em alas masculinas do sistema prisional, homossexuais e transexuais, foram escutadas pela Coordenadoria de Diversidade Sexual, que ainda funcionava ali no governo do Estado. E foi dessa escuta muito rasa e não consensual para com o movimento social que essa iniciativa surgiu. E desde então ela nunca foi acompanhada sistematicamente, deputado. A gente pode buscar aqui no site da própria Assembleia Legislativa, que faz um tratamento muito profissional das informações relativas ao orçamento e às finanças do Estado, e nós vemos que, em relação à infraestrutura do sistema prisional, só temos aqui um dado de 2 bilhões 219 milhões 479 mil reais que estão autorizados para custódia e ressocialização de presos. Não se sabe quanto foi gasto especificamente para a promoção da humanização
de profissionalização, de educação e de saúde de pessoas LGBTs nas aulas que foram destinadas a essa população. Então, nós não temos nem condições no atual momento de fazer uma avaliação verdadeira, transparente, minuciosa e completa sobre se essa proposta de separar pessoas por orientação sexual e por identidade de gênero, de fato, tem trazido benefícios para essas pessoas na ressocialização e na reinserção na vida social. É preciso, inclusive, dizer que nós da Rede Afro-LGBT, movimento que hoje represento aqui, pedimos informações à Prefeitura Municipal de Belo Horizonte no tangente a quais eram as políticas para as pessoas egressas da LGBTs que estão no município de Belo Horizonte. E não há registro de política alguma sendo feita nesse sentido. Fico muito feliz com a presença da vereadora Duda Salabera e peço que ela trate dessa questão junto da Secretaria Municipal de Assistência Social, porque nós não podemos deixar continuar um ciclo de reincidência que faz com que essas pessoas voltem a essa situação de tortura, que é o que está colocado dentro da penitenciária Jazão Albergaria e do sistema prisional mineiro. Nesse sentido, deputado, eu queria apenas para concluir fazer três pedidos aqui para Vossa Excelência. O primeiro, de que fosse encaminhado ao Tribunal de Contas do Estado um pedido para que faça uma auditoria financeira, orçamentária e operacional do programa regulado pela Resolução Conjunta número 1 de 2013, que deu base para a Jazão Albergaria e para a Penitenciária de Vespasiano terem alas LGBTs, para que a gente saiba o que foi gasto, quanto foi investido para que essa política pública funcionasse ou não. Gostaria de pedir também à Vossa Excelência, deputada, que encaminhasse à Procuradoria da Assembleia Legislativa um pedido de consulta para que a gente tenha, para que a gente saiba como fazer com que a Lei 13.955, que garante o acesso de autoridades aos espaços penitenciários, seja cumprida, visto que Vossa Excelência foi proibida de adentrar com as câmeras da Comissão de Direitos Humanos, tanto na Jazão Albergaria quanto em outras unidades prisionais. A lei é clara nesse sentido, deputada, e é inconcebível que ela não esteja sendo seguida pela administração pública. É preciso saber quem deu ordens para que as câmeras não fossem permitidas dentro das unidades penitenciárias, para que a Assembleia fizesse seu trabalho de mostrar ao cidadão como o dinheiro público está sendo investido. E, por fim, deputada, eu gostaria de requerer a Vossa Excelência que atuasse junto ao presidente dessa casa, o deputado Agostinho Patrus, para que o mecanismo de prevenção à tortura seja, de fato, implementado junto a essa Assembleia. Não dá para que nós tenhamos que voltar aqui de dois em dois, três em três anos, com as mesmas denúncias e reclamações relativas a uma política pública que já foi considerada inconstitucional pelo Supremo Tribunal. Então, como nós investimos 2,5 bilhões de reais ao ano para manter a gente nessa situação? Com isso, eu agradeço a Vossa Excelência, deputada. Obrigada, Gustavo. Gustavo, foi muito importante, Gustavo, resgatar, né, os desafios que a gente tem assumido aqui na Comissão de Direitos Humanos de fiscalizar o sistema prisional no Estado de Minas Gerais. Desde que o governador Zema assumiu, ele tenta, de todas as formas, impedir que a gente faça essa fiscalização de perto, que a gente tenha registro de qualidade. De fato, esse impedimento da Comissão de Direitos Humanos de adentrar os presídios, fazer registro, é uma tentativa de impedir o nosso trabalho de fiscalização, mas, mais do que isso, é um ataque direto à Assembleia Legislativa, e precisa ficar registrado isso. Obrigada, Gustavo. Todas as perguntas que estão sendo feitas pelos convidados serão construído requerimento para que a gente encaminhe para o governo do Estado responder todas essas perguntas, denúncias, né? Agora vamos ouvir o senhor Isaac Porto dos Santos, assessor do programa LGBTI no Brasil, no Instituto Internacional sobre Raça, Igualdade e Direitos Humanos. Uma boa tarde a todas, a todos e todes aqui presentes. Queria agradecer imensamente o convite realizado para nós do Instituto Raça e Igualdade. Nós somos uma organização internacional de direitos humanos que atua com o apoio e a capacitação de organizações de países da América Latina
para que essas organizações consigam dar visibilidade internacional às violações de direitos humanos que ocorrem em seus respectivos países, quando a gente está falando, sobretudo, de população LGBT, de população negra, de população de mulheres indígenas. Então, eu queria registrar também um agradecimento à Rede Afro-LGBT, na pessoa do Gustavo Ribeiro, que é uma organização que é uma parceira do Instituto Raça e Igualdade aqui no Brasil já há alguns anos e que nesse ano, inclusive, está desenvolvendo justamente uma pesquisa sobre pessoas trans privadas de liberdade, né? E é justamente através dessa relação de apoio que nós chegamos até aqui. E eu acho que é importante pensar que quando a gente fala sobre população trans no Brasil, quando a gente fala sobre violações de direitos humanos em relação à população trans no Brasil, e sobretudo quando a gente fala sobre violências e também sobre privação de liberdade, a gente está falando sobretudo de uma população que é negra, né? Então, quando a gente pega dados da Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, que é a ANTRA, que todos os anos realiza um dossiê que demonstra, né, que mostra aí que qualidades a respeito de assassinatos de pessoas trans, a gente vê que, historicamente, cerca de 80% das pessoas trans assassinadas no Brasil são pessoas negras. E, além disso, né, no ano passado, nós, no Instituto Raça e Igualdade, lançamos um dossiê que se chama Qual é a Cor do Invisível? E, através desse dossiê, a gente conversou, fez diversos focais com pessoas LGBT negras, ativistas do movimento LGBTI, sobretudo negro, e nós vimos ali, e com isso eu quero dialogar com a fala da Júlia Vidal, que não só, né, o Estado é o principal violador de direitos humanos, quando a gente está falando do espaço dentro do cárcere, mas que fora do cárcere a gente consegue observar que existe uma separação muito grande em relação a como pessoas cis heterossexuais enxergam o Estado como uma possibilidade de disputa de direitos humanos, e para as pessoas LGBTIs negras, o Estado não é um espaço, uma arena de disputa por direitos humanos, e é muito mais justamente o principal perpetrador de violências, porque seja por não apurar dados em relação aos assassinatos, seja por não acolher dentro do sistema de saúde essas pessoas de uma maneira minimamente digna, seja através dos olhares, do respeito ao nome, ou inclusive através de sorologias que são publicizadas sem consentimento dessas pessoas, mas também o próprio sistema de justiça, né, observa a população travesti, a população trans, sobretudo, isso é um elemento muito importante, como autoras de crimes e não como vítimas. E ao enxergá-las unicamente como autoras de crimes, enxergam, na verdade, que há uma verdadeira solidariedade criminosa entre essas travestis. E é essa maneira com que as travestis são olhadas pelo sistema de justiça, inclusive quando elas buscam o sistema para denunciar qualquer tipo de violação. Então, a gente já percebe aí também que existe uma separação entre aquelas pessoas que podem denunciar crimes, as pessoas que não podem denunciar crimes, e aí a identidade de gênero e a raça atuam como elementos fundamentais para garantir justamente que o Estado perpetue o seu papel de perpetrador de direitos humanos e não como garante de direitos humanos. E aí, quando a gente fala sobre população trans privada de liberdade, a gente está falando, então, de uma população que já chega ao sistema, e isso é importante que a gente pense também, com diversos problemas anteriores à sua entrada no sistema criminal. E com isso eu quero dizer, né, por exemplo, em relação ao grande problema que atravessa a população travesti aqui no Brasil, por exemplo, que é o tema do silicone industrial, né? A própria Comissão Interamericana de Direitos Humanos já registrou o quanto o próprio fato de que as travestis, mulheres transexuais, são expulsas de casa muito cedo e que, por isso, recorrem unicamente à prostituição como única medida de sobrevivência e, por isso, necessitam fazer procedimentos estéticos para garantir que sua aparência física se assemelhe, se aproxime de sua identidade, corresponda, melhor, à sua identidade de gênero. E muitas dessas travestis e mulheres transexuais precisam, justamente por ter todo um problema de transfobia e racismo estrutural imbricados, que joga a pobreza, faz com que elas precisem recorrer a procedimentos como silicone industrial, e não só, né? E eu quero dizer aqui do silicone industrial como um elemento que
que limita a possibilidade de saúde dessas pessoas, mas tem diversos outros problemas de saúde também que as pessoas trans, justamente por toda essa espiral de desempoderamento, como diz Vitor Madrigal, que é o especialista independente da ONU sobre orientação sexual e identidade de gênero, faz com que o Estado, então, precise ter uma atenção especial a essa população. E aí eu resgato aqui alguns entendimentos da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que quando olha para a população privada de liberdade, declara que o Estado precisa ter uma preocupação especial com a garantia da dignidade, justamente porque as pessoas privadas de liberdade estão aí com uma limitação muito grande de buscar por um mínimo de dignidade por garantir aí uma satisfação de suas necessidades básicas essenciais. E também uma responsabilidade do Estado de não submeter a população privada de liberdade a uma angústia ou dificuldade que ultrapassa o sofrimento inevitável às pessoas que estão aí dentro do sistema penitenciário. E eu resgato também um entendimento da Corte Interamericana, mais uma vez, no caso da Milagro Sala, em que a Corte Interamericana entendeu que a saúde mental também era um problema que deveria ser olhado pelo Estado e que o caso dela tinha ali problemas específicos de saúde mental que ultrapassavam os problemas específicos, os problemas específicos da população privada de liberdade. E aí, dentro disso, né, e aí eu quero fechar minha fala justamente com essa reflexão, que a gente pense se o Estado, fora da prisão, fora do cárcere, já olha para essa população como população entre a qual existe essa associação criminosa e com um olhar extremamente desumanizante e que não as enxerga como vítimas de violações de direitos humanos, o que ocorre, então, quando essa população está privada de sua liberdade e o Estado, então, e não há sequer uma visão pública do que acontece ali dentro. Então, eu acho que é importante que a gente racialize a discussão sobre a população trans privada de liberdade, entenda que quando a gente está falando de violações de direitos humanos dessa população, a gente está falando também de violação de direitos humanos de uma população que é majoritariamente negra e que, portanto, se garanta aí que o Estado garanta que essa população tenha um acesso à saúde que, muito além de uma ausência de enfermidades, signifique essa satisfação do mais alto padrão possível de dignidade dentro da saúde. Muito obrigado a todas, todos e todos aqui presentes. Parabéns. Ele conseguiu, o Isaac conseguiu falar dentro do tempo ali e fez uma fala muito importante, né? Inclusive resgatando os tratados internacionais, né? O quanto o Brasil ainda continua condenado internacionalmente por descumprir acordos de direitos humanos, e agora, cada vez mais, as identidades também um elemento importante na hora de definir qualquer política pública. Então, o atendimento à saúde mental e à saúde integral do povo negro tem que também reverberar dentro do sistema prisional, que é o lugar onde, infelizmente, majoritariamente, está o povo mais vulnerável, né? Resposta para a vulnerabilidade é, infelizmente, o encarceramento. Vamos seguir aqui a nossa audiência. Vamos ouvir agora o senhor Flávio Eduardo Tofani de Moraes, idealizador do Tio Flávio Cultural, Movimento Sem Finalidades Financeiras, Religiosa e Partidária. Senhor Flávio, nos ouve? Olá, boa tarde. Boa tarde. Então, deixa eu aproveitar bastante esses 5 a 7 minutos aqui para a gente poder falar algumas coisas. Agradeço a todos pelo convite, né, de participar com vocês aqui. Eu queria fazer uma análise um pouco ampla, no sentido de que quando a gente estuda saúde mental, a gente não pode só diagnosticar com aquilo que a gente vê, a gente tem que fazer uma análise biopsicossocial. E aí, quando a gente fala do sistema, eu queria fazer essa análise também biopsicossocial, que é pensar um pouco mais amplo tudo que a gente tá discutindo aqui. Então, se a gente pegar, por exemplo, um histórico, a gente sabe lá que em 2009 o jornal Folha de São Paulo noticiava o lançamento da ala LGBT em Minas Gerais, começando lá em Bicas, depois indo para Jason, Vespasiano, Jason de novo.
Em 2014, teve a saída da Valquíria Larroche, que foi uma das idealizadoras desse projeto, da Coordenadoria de Diversidade Sexual, 2014 isso. E aí eu vou pedir perdão para as pessoas, porque há pessoas diversas dentro do sistema que batalham, lutam para que as coisas aconteçam, e eu posso estar sendo injusto com algumas delas aqui, mas de 2014 para cá a gente viu foi realmente um desmantelamento de toda a política que foi criada. E aí eu chego nesse governo atual, que durante esses dois primeiros anos também foram quase que inertes para a política prisional. Eu vejo agora, com a entrada do novo secretário em janeiro, uma melhoria no que diz respeito ao que eu faço, especificamente com o voluntariado, dando uma abertura e até um estímulo para que aquilo que a gente faça, e até valorização, porque quando a gente vê no sistema prisional a participação de igrejas, de pastorais, de voluntários, muitas vezes não são valorizados, os espaços não são abertos, e a gente faz isso voluntário, gastando dinheiro do nosso próprio bolso para algumas coisas, inclusive. Eu vi uma mudança nesse período tão recente, né, de janeiro para cá. Mas a gente vê aí nesse sistema um desmantelamento de tudo. Então, o que a gente tem hoje é o resultado, e que não dá para dar o remédio só com uma análise bem fria, mas é um resultado de tudo que vem acontecendo e que eu peço, assim como todos os outros que falaram aqui, eu os respeito muito, e assino embaixo, a cada dois anos não se pode discutir de novo a mesma coisa. Então, há que se criar políticas que sejam contínuas, que a gente não tenha que voltar de novo, que é pelo menos o que eu estou vendo que está acontecendo na Jason agora, parece que está se construindo novamente um sistema que já começou lá em 2009, e aí eu até, né, peço aqui para que seja direcionado ao Estado, para que todas essas pessoas que estão aqui sejam vistas como parceiras, para que sejam ouvidas, porque cada uma delas tem contribuições riquíssimas para poder trazer. A gente não é inimigo aqui, a gente quer o bem comum, que é o bem daquelas pessoas que estão ali dentro, privadas de liberdade. E aí a gente vê uma realidade dentro do sistema, especificamente na Jason, que quando eu cheguei lá em maio desse ano, já com 5 suicídios e algumas tentativas, a gente vê que há uma série de fatores que levam a esses suicídios. O ambiente de lá estava realmente muito abandonado, a direção atual ela é recente. A gente vê prédios muito precários que agora estão sendo pintados, estão com uma possibilidade lá de elétrica e hidráulica sendo revistas, mas que antes não tinha. As celas ainda gotejando, muito insalubres. A equipe reduzida de técnicos, eu particularmente para as minhas atividades, a equipe de policiais penais ela satisfaz bastante. Eu não sei se com a saída dos héteros de lá tem uma demanda, tem uma defasagem dos policiais penais, mas o abandono, né, precoce que a gente vê lá das pessoas que são privadas de liberdade, que são LGBTs, gente, os relatos que eles nos trazem. Por exemplo, a última pesquisa que eu fiz lá dentro era assim, 260 pessoas que tinham lá, 180 não recebiam kits das famílias, as famílias abandonam e abandonam por pobreza ou por preconceito mesmo. E isso é um fator extremamente pesado na saúde emocional dessas pessoas, elas querem contato com a família não quer contato com algumas delas. E isso que eu falo aqui é pedindo, inclusive, para ações além daqui, além do prisional. A gente precisa, como direitos humanos, investir mesmo em saúde, em educação, porque essas pessoas vão sair de lá e elas saem sem perspectiva. Elas não têm emprego, elas não têm onde ficar. Elas estão pedindo espaços para poder ficar quando elas saem de lá. Então, a gente vê que há uma questão de um conjunto de coisas, né, muito grande ali dentro. Por exemplo, quando a gente fala dessa questão da autodeclaração, isso é algo que até peço o pessoal da Defensoria para nos ajudar também, que são pessoas extremamente sensíveis, para poder pensar como que isso pode ser trabalhado, já que há casos de pessoas que me falam lá dentro que há héteros que se autodeclaram para poder ficar dentro da Jason, já que tem alguns benefícios, e que esses héteros são aqueles que abusam dos próprios presos. Em muitos casos, inclusive, um preso me falou que o último caso de suicídio
se deve, inclusive, a pessoas que têm dívidas internas por fome. E essa fome se dá porque o indivíduo não recebe o kit da família, aquilo que a Júlia falou, né? Muitas famílias não mandam os kits não chegam até aquelas pessoas, as pessoas têm que fumar um cigarro, têm que ter um shampoo, têm que ter alguma outra coisa, elas vendem a comida delas, elas estão com fome, elas estão devendo o outro preso, a pressão do pagamento com tudo junto, né? Pandemia vindo, falta de oficinas, falta de voluntários, que foi tudo suspenso, faz com que aquilo ali exploda. Então, como o tempo é muito curto, e eu posso encaminhar depois essas questões para vocês aí, o que eu sugiro, na verdade, eu corroboro com aquilo que foi falado pelos outros, mas sugiro que algumas coisas sejam vistas pelo próprio Estado. E a manutenção de um presídio LGBT, no meu ponto de vista, pelo que eu ouço das pessoas que estão lá dentro, dos próprios presos, é uma conquista. Os indivíduos privados de liberdade LGBTs, eles demandam e muito uma atenção diferenciada. Para vocês terem uma ideia, nos presídios que eu visito voluntariamente, um preso hétero, ele não quer falar com uma psicóloga. Dentro do LGBT, eles querem um atendimento psicológico, eles pedem, eles demandam. Então, com essa questão de você ter uma unidade básica de saúde, como a Defensoria já levantou, isso aí é extremamente importante, que ela esteja funcionando como a Júlia elencou, né? O número de pessoas que devem ser ou fazer parte desse contexto. A manutenção dentro do DEPEN de um núcleo que já existe, que é o NUGE+, que é específico para olhar para as minorias e que seja ativo, que tenha, seja atuante, que seja fortalecido, que seja realmente eficaz. Alguma maneira de estudar essa forma do ingresso do indivíduo privado de liberdade que não seja homossexual, que não seja LGBT, para poder dar uma certa segurança para aquelas pessoas que estão lá dentro também. O incentivo e o reconhecimento ao trabalho voluntário, porque a gente vê que nesse período da pandemia as pessoas elas ficaram realmente sem a visita da família, depois foi a videochamada, muitos deles não vão ter família para falar, não vão ter com quem falar. A escuta, a ouvir aquelas pessoas é extremamente importante, porque hoje nós estamos lá com mais de 10 oficinas funcionando, culturais, de teatro, dramaturgia, de cabeleireiro, e essas oficinas, elas não são para profissionalização, elas foram emergenciais para poder ouvir as pessoas, para que elas desabafassem, para que elas fossem escutadas, para que elas saíssem das celas. Então, esse estímulo ao voluntariado, eu peço que seja reafirmado, e estímulo ao apadrinhamento. A gente está levando uma proposta de apadrinhamento agora para aquelas pessoas que são abandonadas. Tem uma mãe que falou comigo que o filho, ela não tem condições de mandar o kit, o filho tem problemas mentais desde 7 anos e ele já teve surtos diversos de tentativas na rua de suicídio. Quando isso é muito orquestrado, quando há uma conversa com os órgãos, senta a defensoria, e aqui eu parabenizo a defensoria, eu sou uma pessoa que sou suspeito de falar dela, porque eu sou fã do trabalho da defensoria, da juíza da comarca, que é extremamente importante, mas senta todos esses grupos que estão aqui, que não são contrários, e que a gente possa conversar, e assim a gente chega a um ponto comum. Agradeço imensamente a todos vocês e mando depois, por escrito, aquelas questões que eu dou como orientação para que sejam olhadas na JASON. Obrigada, senhor Flávio Eduardo, pela contribuição. É importante, né? Ouvimos de outras pessoas, de fato, que esse trabalho voluntariado tem socorrido, né, os acautelados lá da JASON. Infelizmente, é o papel que o Estado deveria cumprir, não está cumprindo, mas é interessante isso que o senhor traz, né, de o Estado também incentivar, né, e não impedir ou dificultar essa contribuição da sociedade civil. A gente já sabe a pastoral carcerária, mas tem outros movimentos se organizando para dar essa assistência, né? Quem sabe a assistência psicológica também não venha desse trabalho voluntariado, né? É uma boa sugestão. Ouvi agora a senhora Emília, é isso mesmo, Emília Viriato, advogada, vice-presidenta da Comissão Estadual da Diversidade Sexual e Gênero da OAB Minas Gerais. Está aqui presente. Está aberto o microfone?
Boa tarde a todas e todos e todes. Quero parabenizar a presidenta da comissão. Temos muito em comuns, né? Advogadas, mulheres pretas, oriunda de periferia e de esquerda, de pé e mão, que escrevemos e pensamos pelo lado esquerdo, né, presidente? O canhota, né? Somos. Então, literalmente, nossa, somos de esquerda. De esquerda. De nascimento. Deputada, eu estou aqui ouvindo a fala de todos, né, que me antecederam, a sua, e recebo isso com muita tristeza, muita decepção, porque 2018 tivemos uma audiência pública, recebemos, enquanto a Comissão da Diversidade, denúncias oriundas da JASON. Desde então, nós estamos monitorando, participando, e ao invés de avançar, retrocede. E, novamente, também parabenizar a senhora deputada Leninha, que no mês de setembro, mês, né, setembro amarelo, que nós vamos tratar da saúde mental, essa preocupação com a dignidade da pessoa humana. Mas, enquanto advogada, militante, mulher preta, lésbica, eu me sinto violentada em ver os nossos pares, pessoas LGBTQIA+, serem tratados como pessoas de segunda categoria. Não são pessoas invisíveis, são pessoas excluídas pelo Estado. O Estado tem que entender que ele não está fazendo um favor. A senhora representando as pessoas que confiarem todos os órgãos aqui, não temos que estar pedindo favor ao Estado. Isso é um dever, é uma obrigação constitucional. Não tão somente constitucional, como também na Declaração dos Direitos Humanos e outros tratados que aqui já foram ditos. E nós temos tentado dialogar com o Estado, e o Estado vira as costas para todo mundo. Isso é inadmissível. Não podemos ater que isso é culpa da pandemia, porque desde 2018, eu ainda era presidente interina da comissão, estávamos sentadas aqui discutindo isso, violações de direitos humanos. Essas famílias, deputada, têm o direito de acionar o Estado pela negligência com os custodiados ali dentro, que é obrigação e dever do Estado garantir o mínimo de saúde mental, de assistência médica, de serviço social. E na última visita técnica, ainda assim, eu falo agora enquanto vice-presidente da Comissão Estadual de Diversidade, eu saí um pouco com uma esperança, porque a equipe técnica do Estado, né, reuniu, tivemos a visita técnica, mas enquanto pessoa, ser humano, eu saí indignada, porque assim, era até para ter entregue já a reforma, né, da ala, os acautelados. Isso é uma visão, sentimento meu. Sabe? Aglomerado num único local. Ah, mas está tendo reforma. Aí foi suspenso. Conclamo também a comunidade, a população, a colaborar, a participar, porque foram suspensas oficinas, foram suspensos todos os atendimentos, nós fomos levar também uma doação para o salão. Foi justamente no dia que uma mulher trans suicida, e não podemos entrar porque tinha um corpo lá estendido na cela. As pessoas LGBTQIA+, principalmente hoje eu faço aqui uma referência a duas mulheres, a Rani, que se encontra presente na nossa luta, deputada, e também a Nick, que hoje estão duas mulheres, né, que nos antecedem nessa luta, que nós temos o dever de honrar a luta e o nome delas para que isso não aconteça. Porque já são violentadas, vilipendiadas pela família, pela sociedade, e continua sendo pelo Estado.
O Estado tem que entender, deputado. Isso não é favor. Ele corre o risco de ser denunciado na Comissão Internacional de Violação de Direitos Humanos. Então, eu quero finalizar minha fala aqui parabenizando a luta incansável da senhora, dizer que a comissão está nos últimos meses de gestão, porque vem eleições da OAB, não sei o que vem por aí, mas, enquanto atuante militante, pode contar com o meu trabalho, o nosso trabalho, dessa equipe que está aí, porque ali dentro tem pessoas que nós representamos, né, doutora Idelma? Não é só enquanto comissão, não. Porque, enquanto membro da Ordem dos Advogados do Brasil, artigo 133, que nós representamos o cidadão, nós estaremos de olho atuando, seja para a defesa da dignidade da pessoa humana, ou seja, para tomar medidas contra o Estado. Violações de direitos humanos é crime. Obrigada. Obrigada, Emília, por estar na OAB também fazendo, trazendo esse debate tão importante, que é orientar também os advogados recém-formados, que as demandas LGBTQI+, passam também por dentro desse sistema prisional, que já é muito violento com as pessoas cis. Imagina o quanto a gente precisa caminhar muito para que haja formação, para que haja interesse do Estado em ter, de fato, humanizar esse espaço que hoje está tirando, não só desumaniza, mas também está tirando a vida na Jason. Mas é importante esse seu depoimento, porque você está presente, né? Não é viu dizer, não é que leu no jornal, acompanha de perto como está a situação das pessoas acauteladas lá na Jason. E é isso, né? Está em reforma, junta todo mundo numa cela só, empurra tudo para um canto. Tudo isso são indícios de como a desumanização ali dentro tem levado as pessoas à loucura. A desesperança de chegar a tirar a própria vida tem consequência direta dessa ação do Estado morosa, que fala que está fazendo reforma na Jason, que vai melhorar as condições, mas que isso só retarda e piora as condições de vida de quem está ali cumprindo pena de privação de liberdade, não é pena de morte. Obrigada, Emília, companheira aí de luta na OAB e companheira de luta na vida, né? Obrigada. Passar a próxima fala aqui. Agora vamos ouvir a Idelma Simões Fonseca Macedo. Ela também é vice-presidenta da Comissão de Assuntos Penitenciários da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional aqui na Ordem Minas Gerais, e também da Comissão da Mulher da OAB. Está com você, Idelma. Boa tarde a todos. Eu agradeço novamente poder ter minha fala aqui, minha vez de fala, e agradeço a todos na pessoa da deputada Andréia. E também um pouco triste, né, por vir aqui participar de um debate, mais uma vez, tratando de violações sobre a mesma penitenciária, o mesmo assunto. E eu gostaria de até deixar um relato, né, do que foi a vivência na Comissão da Diversidade Sexual também, a qual eu faço parte, e atuante principalmente nas questões da Jason. Dá um parabéns na fala cirúrgica do Gustavo, porque, deputada Andréia, eu gostaria que tivesse em caixa alta mesmo. Precisamos de estatísticas dessa população. Dizer que a condição de saúde mental dessa população LGBTQI, ela está muito anterior ao cárcere ali, né? Um dos grandes desafios, doutora Emília sabe, a nossa luta nesses 3 anos de gestão de diversidade sexual foi obter dos órgãos públicos estatísticas para quê? Para a construção de políticas públicas. Porque a saúde mental da população trans e dos travestis, elas começam da própria violação de uma condição de ausência ali, muito anterior ao cárcere. Quando a população LGBT, que eles já está condicional ao cárcere ali,
Aí o estudo da própria condição que levou ele ali ao cumprimento de pena já faz uma condição de saúde mental muito diferenciada. E assim eu vou dizer um pouco também da dificuldade da OAB, das reclamações que chegaram a nós, não só na Comissão da Diversidade Sexual, mas também na própria OAB também. Na pandemia, houve a condição também de suspensão dos padres, que são os conselhos disciplinares, né? A condição que o Gustavo estava falando também da saúde aconteceu porque as pastas da prefeitura elas não se comunicavam. Então, como houve a ausência de psicólogo, psiquiatra, a condição de ausência de medicamento, que essa população exige um pouco mais, sim, porque fora a condição do cárcere, que já é bem pesada, a população LGBT, pelo REMP, ela tem direito à hormonização ali, ela já não estava chegando mais porque não havia médico na pandemia, eles estavam acondicionando essa situação de poder adaptar. Todos foram suspensos ali, as visitas dos familiares, que já eram escassas. Da primeira vez que eu e Maria Emília tivemos aqui, desculpa o hábito, tem mania de chamar de Maria Emília, mas não é Maria Emília, Emília. Então, nós viemos aqui, inclusive, para uma violação de um familiar, porque a reclamação que eles não estavam recebendo tratamento correto, né? Como esposos ali, não tinham funcionários ali. Esse ano, eu e a Emília também, nós tivemos uma visita técnica promovida, inclusive, pela Secretaria do Sistema Prisional. Estavam retomando o diálogo em rede. E eu falo outra coisa, né? Também falo a cirúrgica dos meninos ali. Somente o diálogo em rede vai conseguir atenuar um pouco. O Estado nos trouxe que tem ali, né, a ampliação de vagas já diferenciadas para a população trans. Nos trouxeram alguns tipos de problemas ali que perpassavam a questão da medicação, dos médicos, dos assistentes sociais, dos psicólogos, que era a condição também das pessoas que não eram trans e não eram da população LGBT, elas se autoqualificarem, né, porque pela própria exigência do REMP não exige documentação. Eles faziam isso porque por entender que estar ali naquela condição para eles davam uma condição diferenciada de trabalho e talvez de um sistema melhor ali que atenuasse. Pessoas que estavam sob segurança ali, elas preferiam dizer que era LGBT, por quê? Porque o Estado ali não tinha condição ali de acautelar o prisioneiro na condição de segurança, só exemplificando, às vezes ele era de uma organização, ele estava ali jurado de morte algum, não tinha unidade já, e ele preferia se autodeclarar a pessoa trans e ia. Com essa condição, ele tira a vaga da pessoa trans ali, né? E a própria população trans também nos trouxe a falta de referência no sistema prisional de pessoas LGBT. Por quê? As que estavam ali, eles tiveram de retirar por alguma forma. E isso aí é muito importante, né? Como trouxe o nosso colega Flávio, fora a condição do voluntariado, a gente referenciar os pares também é super importante, principalmente quando a gente está num sistema de saúde mental totalmente arrasado, a ponto de chegar no suicídio. E a minha fala está terminando, eu acho que é extensa a gente falar sobre falar, e o que eu queria finalizar é isso, pincelando cada um os nossos problemas, e esse diálogo em rede, a retomada dele é muito importante. Mas, deputada Andréia, insista na questão da gente ter estatística, nós precisamos fazer com políticas públicas realmente eficazes. E essa é a grande dificuldade. Eu estou trazendo isso da Comissão da Diversidade Sexual, eu estou trazendo isso da OAB, e eu estou trazendo isso também como um apelo da própria população LGBTQI, que nós acompanhamos durante toda essa gestão de 3 anos, acautelados ou não. Porque a segurança pública começa a construir, principalmente numa condição de saúde, numa condição de educação, numa condição de trabalho e da própria dignidade da população hoje, inexistente por falta de estatística e, consequente, falta de construção de políticas públicas. E isso não pode prevalecer. Eu agradeço, obrigado pela fala. Obrigada, Idelma, doutora, né? Muito importante você estar trazendo, né? Assim, falta dados, essa negligência também do Estado em não produzir dados sobre a população LGBTQI+. É também uma forma de invisibilizar, de não reconhecer que essas pessoas são sujeitos de direitos como qualquer outro sujeito de direito.
Mas essas informações também que você trouxe, né, da falta de medicamento, do atendimento de saúde, das vulnerabilidades que estão por trás, e Flávio trouxe isso, né, você também reforça, né, da necessidade da humanização, do acompanhamento da saúde, de quem já é portador de doenças, né, que vão acompanhar a pessoa pela vida. Então, nós vamos continuar exigindo que o Estado faça a sua parte. A gente há anos não vê concurso público para recrutar médicos para o sistema prisional. Então, é essa parceria do Estado com os municípios para o atendimento também não se efetiva. Porque o que a gente acompanhou é que a própria Prefeitura de Bicas não reconhece que as pessoas acauteladas dentro do município são munícipes e precisam ser atendidas pelo sistema de saúde do município. E aí encontra outros entraves, que é isso. Aí falta policial penal para levar. Então, mas isso tudo, nós estamos falando de estrutura. E aí eu volto na fala do Gustavo, no que é o orçamento do Estado para a segurança pública, no que tange ao sistema ao sistema prisional, continua também sendo negligenciado. Né? A gente precisa ter informações detalhadas do que o Estado fará, e, inclusive, qual o recurso será destinado para garantir isso. Nós estamos falando que o governo do Estado fez um acordo recentemente com a Vale, e Bicas, a Jazon, já sofria com a falta de água desde o rompimento da barragem de Brumadinho. O presídio também foi impactado. E a gente começou a discutir isso, que o direito das famílias que têm pessoas presas, cumprindo pena na Jazon, também eram pessoas atingidas pelo impacto do rompimento da barragem. Então, o presídio ficou sem água durante meses. O Estado fez lá um puxadinho para garantir uma segunda caixa d'água. Mas o impacto do Paraupeba, do abastecimento de água dos municípios ali da região, é também um impacto que recai sobre as pessoas que estão ali acauteladas. E essa troca que o Estado faz também deixa de reconhecer os impactados, né? Porque aí tira as pessoas do presídio, manda para outro. Mas, na verdade, as consequências de todos esses danos estão aí nesse resultado, infelizmente, de morte e letalidade dentro da Jazon, e é por isso que nós estamos aqui reunidos para que o Estado se posicione sobre o atendimento da saúde mental de quem ainda está aguardando essa resposta. Delma, obrigada. E agora vamos ouvir o senhor Jefferson. Queria só registrar que a vereadora Duda Salabete, que foi convidada para estar na audiência, até o momento não entrou. Então, dá para ela falar agora? Então, vamos passar a palavra agora para Duda Salabete, vereadora da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Boa tarde, companheiras, companheiros. Muito obrigada, deputada Andréia, por puxar essa audiência pública tão importante, tão relevante para o debate acerca dos direitos humanos em Minas Gerais e os demais parlamentares que estão nessa luta para a gente buscar a garantia do mínimo, né, de dignidade para as pessoas que estão em espaço prisional, sobretudo a população da qual faz parte, que é composta de pessoas travestis, transexuais, que já são excluídas, marginalizadas e aviltadas socialmente. E aí, muitas das vezes, cometem um crime e pagam uma pena dobrada no espaço prisional, uma vez que, dentro desses espaços, acabam encontrando, em algumas situações, outros tipos de violência ligada à questão de gênero, à questão identitária. Eu acho que para discutir a questão da Jazon, né, desse espaço prisional voltado para a comunidade LGBT e garantir o mínimo de dignidade, a primeira questão que tem que se pontuar é em relação ao trabalho do grupo de intervenção rápida.
Nós sabemos que o problema ele é estruturante, uma vez que nós temos que ter alocar mais recursos para a contratação de mais agentes. No entanto, eu atuo em São Joaquim de Bicas há 5, 6 anos pela Transvest, que é a ONG que eu coordeno, e é unânime. 100% dos relatos que eu escuto é de violações de direitos humanos do grupo de intervenção rápida. E antes do GIR, que havia o grupo de trânsito interno, não se encontrava tamanha violência quando o grupo de trânsito interno é substituído pelo grupo de intervenção rápida. O banho de sol, o trânsito interno na cadeia ou no espaço prisional, todo feito pelo GIR, sendo que o GIR, ou o grupo de intervenção rápida, ele foi programado, construído e pensado, como o próprio nome diz, ou sugere, para situações emergenciais. E aí, os relatos que nós escutamos são absurdos, como, por exemplo, a formação de um chamado corredor polonês, de policiais surgindo de um lado e de outro, e as detentes para ir para o banho de sol tem que passar correndo, e se tropeçar e cair, o cachorro que está lá dentro pode morder as detentas. E mais do que isso, eu já peguei, inclusive, eu já vi várias vezes a atuação do GIR, quando vou nesses espaços prisionais, de exigir, por exemplo, que a momento que o GIR entrou não pode falar nada, é um silêncio absurdo. E aí, relatos, eu tenho inúmeros relatos de quando o GIR entra, como tem que ter um silêncio absurdo, alguma pessoa quer ir ao banheiro, ou precisa de alguma coisa emergencial, fala, olha, eu preciso de tal coisa, e aí sofre espancamentos, como também spray de pimenta nos olhos, e dentre outras violações de direitos humanos. Então, é impossível discutir humanização do espaço prisional para a comunidade LGBT, tendo como ação cotidiana, como trânsito interno da cadeia, a atuação do GIR. Que o GIR atue para momentos emergenciais, tal qual foi proposto e pensado, mas não para situações cotidianas. E aí, nesse ponto, muitos agentes, inclusive, nós chegamos desse lado, que não, até sem credencial, encapuzados, não dando para ver o nome desses profissionais, para que não ocorra uma denúncia dessas violações de direitos humanos. Então, nós sabemos que há diversas questões a serem melhoradas, sabemos a preocupação, estive com o Dr. Jefferson, com a Michelle, que trouxeram essa preocupação do Estado em pensar uma nova perspectiva de política prisional para o Estado. Agradeço pelo acolhimento, pela conversa e pelo profissionalismo. Então, as demandas que trago aqui é de quem está atuando lá há 6 anos. É um acúmulo e, inclusive, acho que urge até uma audiência pública especificamente sobre a atuação do GIR, né? que é marcada por inúmeras violações de direitos humanos. E, a partir disso, nós pensemos também uma política prisional voltada, de fato, para a comunidade LGBT, com a participação da sociedade, dos coletivos e da comunidade LGBT para a construção dessa política. Porque não adianta criar um espaço LGBT ser uma política prisional voltada para a comunidade LGBT. Inclusive, ano passado, para terminar minha fala, no retrasado, nós, da Transvest, junto a outros coletivos, chegamos até apresentar uma ação para a soltura das travestis que lá estavam, justamente por entendermos que havia uma ausência de uma política prisional voltada para essa comunidade. Então, acho que agora, já que estamos nessa audiência, um debate, e o Estado quer ouvir os atores para a construção e fortalecimento de uma política mais humanizada, que nós chamemos também esses coletivos a fim de que construamos uma política, de fato, que seja referência nacional para a comunidade LGBT. E o ponto inicial é a gente pensar na atuação do GIR nesse espaço prisional. Então, agradeço a companheira Andréia por ter cedido esse espaço, por ter ter ampliado mais ainda esse debate. E termino agora de vez dizendo, pelo fim do GIR no seu trânsito cotidiano,
que ele atue apenas enquanto situação emergencial. E isso pressupõe maior orçamento da segurança pública para a contratação de agentes que façam esse trânsito interno de forma humanizada e não violenta, como é a regra do GIS. Não é exceção, é regra. É regra. Qualquer pessoa que vê a atuação do GIS cotidiana vai ficar abismada. Muito obrigado, André. Obrigado, companheiros. E boa audiência para todos. Obrigada, Duda. A vereadora Duda Salabete trouxe um dado que é importante. A gente tem acompanhado a falta de policiais penais no cotidiano, tem sido substituído pelo GIT, que é justamente essa operação de guerra para levar para o banho de sol. E a resposta está dada, né? Assim, o Estado precisa garantir que haja nova contratação, nem que seja a nível emergencial, porque o concurso público, nós já estamos no mês de setembro, né? Então, assim, garantir que haja o concurso público, que haja... É um processo longo, né? Até que faça a formação. É um absurdo estar ter suspendido os contratos de quem estava trabalhando em garantir esse caos dentro do sistema prisional. O que a gente tem acompanhado, que é conversar mais cedo com o CAU Direitos Humanos, né, do Ministério Público, o desafio que é estruturar o sistema prisional sem recurso, né, com orçamento escasso, é, mais uma vez, deixar esse sistema em estado de exceção. E aí a presença do GIT nesse processo de exceção é mais uma violência que também adoece. Adoece os agentes, os policiais penais que estão trabalhando hoje com sobrecarga e com esse clima de guerra, de exceção o tempo todo, e essas outras violações, que é muito grave. Nós precisamos ouvir do Estado aqui, que está aqui presente com a gente, quando haverá o concurso público, quando serão contratados, para que a rotina, que já é pesada, já é torturadora, mas que essa rotina possa criar uma estabilidade, porque, dessa forma, a gente não vai conseguir, de fato, suspender esses, garantir que esses suicídios e essa situação gravíssima da Jason se altere, né? Obrigada à vereadora pelo acompanhamento. E agora vamos ouvir... A lista aqui, peraí. Agora, sim, é o governo do Estado, né? Sou Jefferson Botelho Pereira, secretário adjunto da Secretaria de Estado, adjunta da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Ele vem representando o senhor Rogério Greco, secretário da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Senhor Jefferson está com a gente? Acho que ele pediu também para passar um PowerPoint, uma apresentação. Boa tarde. Está me ouvindo, Andréia? Estou ouvindo. Ah, agora sim, estou ouvindo o senhor. Está me vendo, hein, Andréia? Estávamos vendo. Eu quero desejar a você, Andréia de Jesus, presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Eu cumprimento também especialmente a deputada Leninha, os expositores a Júlia Vidal, o Gustavo Augusto, Isaac Porto, me permita, tio Flávio, doutora Emília da OAB, também a doutora Idelma Fonseca da OAB, a vereadora Duda Salabert, que esteve conosco no dia 26 de agosto, juntamente com a vereadora Isa Lourença, de Belo Horizonte, nos fazendo uma visita e discutindo propostas de políticas públicas de segurança pública do sistema prisional aqui em Minas Gerais. Cumprimento igualmente, deputada Andréia, os doutores Paulo César e a Camila. Agradeço a você e a todos pelo convite. Neste ato, como você muito bem disse, eu estou representando o secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, o doutor Rogério Greco. Acerca do objeto desta audiência, eu gostaria de informar a todos que a SEJUSP tem exercido uma gestão prisional em Minas Gerais com foco na custódia, com humanização de todo o sistema prisional do Estado, com ênfase, sobretudo, na prevenção geral especial positiva, que é a ressocialização,
e, sobretudo, o respeito à dignidade da pessoa humana. Esta atual gestão assumiu no início de fevereiro deste ano, já são mais de 7 meses de gestão, e eu gostaria, se você me permitir, iniciar aqui com uma frase do nosso tio Flávio, quando ele fala: não existe inimigo aqui. Existem pessoas que querem um bem comum e que querem uma construção coletiva. Essa realmente deve ser a tônica dessa construção coletiva. Sabemos nós que a sociedade mundial ela caminha no sentido de humanização da pena, considerando que nos primórdios a pena cruel, como o banimento e outras modalidades cruéis, foram consideradas penas infamantes. E nos dias odiernos, a luta coletiva pelos direitos humanos deve ser uma tônica nos padrões da sociedade civilizada. E todos nós, invariavelmente, temos esse compromisso inarredável de defender a natureza humana. Vivemos em geração de direitos, ou como alguns querem, como dimensões de direito. Num dado momento, houve a necessidade de se proteger os direitos políticos e os direitos civis, aqueles próprios da liberdade de expressão e de pensamento. Aliás, hoje visto como os direitos fundamentais que estão inscritos no artigo 5º da Carta Magna de 88. Com o passar do tempo, uma nova necessidade, agora para proteger, para tutelar os direitos sociais, bem presente no Brasil desde a época das Constituições de 34 e 46, quando nós tivemos a inserção dos chamados direitos sociais, dos direitos trabalhistas. O tempo passa, a sociedade sente a necessidade de evoluir na proteção dos direitos, na concepção do princípio da proibição do retrocesso social. E num dado momento social, vivemos o grande momento de se proteger os direitos difusos, os direitos da coletividade, os chamados direitos meta-individuais. E neste contexto, estimada Andréia de Jesus, surge a necessidade de se proteger o meio ambiente, o consumidor, as relações individuais homogêneas. E vamos caminhando, porque o tempo não para, como expressou o Renato Russo. E agora temos diante, e estamos diante dos direitos de quarta geração, os direitos da diversidade. Aqui já citando a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, de 1789, inspirada nos pensamentos dos iluministas, e também da Revolução Americana de 1976. Os homens nascem livres e são iguais em direitos. A finalidade de toda associação política é a conservação dos direitos naturais e imprescritíveis do homem. Esses direitos são a liberdade, a propriedade, a segurança e a resistência à opressão. Urge ressaltar a importância da Convenção Europeia de 1950, cujo artigo 14 acolhe a cláusula da proibição da discriminação, ressaltando o gozo dos direitos à liberdade, devendo ser assegurado sem qualquer distinções. Nesse mesmo sentido, como assegurado aqui, nós temos uma outra cláusula da proibição da discriminação, exatamente na Convenção Interamericana dos Direitos Humanos de 1969, que o Brasil ratifica 23 anos depois, com o advento do decreto 678 de 92. Os direitos de quinta geração ou dimensão passam pela cultura da paz. Não importa senhor o motivo... Senhor Jefferson, eu já vou entrar, professora. Já vou entrar. Que talvez se o senhor adentrar nas respostas, porque a gente tinha pensado 7 minutos, o senhor, o tempo está correndo ali, mas se o senhor conseguir responder quais as ações que o Estado está promovendo diante desse dado dos suicídios, ou autoextermínio, mortes, dentro da JASON, só para a gente otimizar o tempo. Exatamente. Com relação às políticas públicas levadas a efeito de junta penitenciária, professor JASON Soares Albergaria, eu posso elencar aqui, em rápido,
em rápidas pinceladas, basicamente 11 ações principais da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública nesse último semestre. Nós tivemos visitas técnicas com a presença de autoridades envolvidas na política pública, a doutora Bárbara, que é juíza de execução penal, lá de Igarapé, uma pessoa extraordinária que trabalha diuturnamente pela causa. O secretário Rogério Greco esteve lá conosco, o doutor André Luiz, da Comissão de Assuntos Penitenciários da OAB. Nós tivemos lá representantes do MP, da Defensoria Pública, a senhora Carmelita, representando o Conselho Comunitário. Nós tivemos recentemente a transformação da Jason Soares de Albergaria em unidade de referência para acolhimento qualificado do público específico. Hoje é 100%, já foi na nossa gestão, com a parceria com a juíza de execução e também o Ministério Público, a doutora Ludmilla. Nós tivemos recentemente a publicação da resolução 173 da Sejusp para disciplinar as ações no interior do estabelecimento. Nós tivemos recentemente, deputada, um ofício encaminhado ao excelentíssimo senhor chefe de polícia, doutor Joaquim Francisco Neto, solicitando a formação de uma força-tarefa para apurar os eventos no interior do estabelecimento penal. Nós tivemos um trabalho de inteligência policial para identificar as lideranças negativas no interior do estabelecimento penal, providenciando emergenciais e excepcionais transferências em razão dessa liderança negativa, estava fomentando esse tipo de confusão no interior do estabelecimento. Nós tivemos agora recentemente contato com um especialista em prevenção ao suicídio no estado do Ceará para a realização de um trabalho de conscientização e prevenção ao suicídio na penitenciária Jason Soares Albergaria. Tivemos recentemente uma elaboração de uma exposição de motivos para a contratação de 36 agentes do quadro de saúde de diversas especialidades para atendimento específico no interior da Jason Soares Albergaria, a capacitação do quadro dos servidores públicos que laboram no interior da Jason. E nós temos também previsto para a semana que vem a inauguração para os próximos dias, né, vai ser a semana que vem, do programa de custódia e atendimento público LGBTQIA+, no espaço da Jason Soares Albergaria. Temos também a formação de uma comissão permanente de estudos e aprimoramento da política de atendimento do público, com representantes da Sejusp, do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Defensoria Pública, da SEDESE, da Ordem dos Advogados do Brasil. E, por fim, nós temos 100% de vacinação aplicada aos custodiados da Jason Soares Albergaria. No dia 13 de julho, a vacina Janssen. E sobre o detalhamento de toda a política, deputada Andréia, de todas as ações de políticas públicas desenvolvidas pela Sejusp, junto à penitenciária Jason Soares Albergaria, eu gostaria de solicitar de Vossa Excelência que a doutora Michele Lopes, que é a nossa superintendente de humanização e atendimento, faça essa exposição. Agradeço a todos e desejo a todos e a todas uma boa tarde. Boa tarde, senhor Jefferson. Eu peço ao senhor, se eu puder continuar com a gente, depois, para a gente, se surgirem perguntas, né, o senhor ajudar nas respostas. Eu acho que tem um esforço do Estado, né, em atender a demanda da Jason. Boa parte do que o senhor listou aqui, a gente já tinha ouvido do senhor Rogério Greco na Assembleia Fiscaliza, e meses depois, né, dele ter dito, novos casos de tentativa de autoextermínio foram registradas, né? Então, a gente precisa, talvez, avaliar se as medidas tomadas até agora estão surtindo efeito, pelo menos no sentido de evitar novas mortes, de forma bem objetiva. Mas eu peço ao senhor para continuar, que eu achei que essa apresentação era do senhor, mas é da Michele, né? Isso vai ajudar exatamente a gente também. Talvez a Michele traga essa ajude também nessas dúvidas que ainda estão com a gente aqui, por exemplo, da presença do JIT.
Eu até gostaria de já convidar a senhora e pedir a senhora para colocar na agenda da senhora dia 16 do mês que vem, deste mês agora, a inauguração desse programa que eu citei. Inaugurar, né? Ah, entendi. Então tá. Dia 16 a senhora pode colocar, infelizmente a gente não pode colocar, não pode chamar todo mundo por conta das medidas de saúde pública, né? De saúde sanitária, mas a senhora já pode agendar aí, por favor, para acompanhar ótimo. Para e passo no trabalho lá. Sim, não, é muito bom, muito bom. Estaremos sim, né? Já é um alívio, né? Uma vez que é muito aguardado esse programa. Vamos ouvir então a Michele. Michele Tatiane Lopes, superintendente de humanização do atendimento DEPEN-SEJUSP, da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, representando o senhor Rogério Greco, secretário da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública. Michele. Boa tarde. Boa tarde. Se pudessem colocar a apresentação novamente, as primeiras páginas, a segunda e a terceira, foi a explanação que o Dr. Jefferson fez, uma linha do tempo, né, com as ações. O quinto slide, por gentileza. Isso. Então, meu nome é Michele Lopes, eu atuo no sistema prisional há 13 anos, onde desde 5 anos fui diretora de atendimento e ressocialização no presídio Zé Martinho Dumont, em Ribeirão das Neves. E há 6 meses estou como superintendente de humanização do atendimento. Então, a superintendência, ela é responsável pela elaboração do planejamento estratégico da política de humanização do atendimento à inclusão social aos privados de liberdade custodiados, né, em todo o sistema prisional, né, 187 unidades, em consonância com as diretrizes da Lei de Execução Penal, no que diz respeito às assistências jurídica, saúde psicossocial, laboral, educacional e religiosa. Então, a superintendência de humanização, diante, né, dos fatos ocorridos na JASON, traçou um plano estratégico de atuação, né, da superintendência. Então, nisso, no mês de maio, a gente realizou visitas técnicas, onde ocorreram com a presença das sete diretorias que compõem a superintendência, né? Então, a superintendência, ela tem a diretoria de trabalho e produção, diretoria de ensino e profissionalização, diretoria de saúde psicossocial, de articulação e atendimento jurídico, diretoria de assistência à família, diretoria de atenção ao paciente judiciário e a diretoria de classificação técnica, onde está inserido o núcleo de grupos específicos. Esse núcleo, ele vem para traçar políticas públicas voltadas às minorias do sistema prisional, como o LGBT, as mulheres, os estrangeiros, os deficientes, e etc. Como medida também, nós fizemos uma remoção de uma enfermeira e um médico para a JASON e proporcionamos um apoio técnico por 2 meses de psicólogos e assistentes sociais de unidades adjacentes, né, com o intuito de fomentar esse atendimento. Realizamos também um mutirão jurídico presencial no mês de maio, onde foi provido 508 atendimentos. Então, cumpre destacar que nessa data, né, da realização do mutirão, ainda havia IPRs héteros na unidade, né, de modo que a população carcerária era maior. E desse mutirão, 80 requerimentos foram elaborados e comunicados ao juiz competente. Então, no mês de junho, né, com a classificação da unidade como exclusiva, para o público LGBT, quem mais, foi quando foi retirada essa população hétero, e assim, ficamos com a população exclusiva LGBT na unidade. A superintendência executou ações em tudo diminuir o ócio, quais sejam, né? A visita semanal, né, do responsável pelo projeto Tio Flávio Cultural, para a execução das ações socioculturais e terapêuticas contínuas, voltadas para o público LGBT. Isso inclui rodas de conversa com o objetivo de trabalhar tensões e aflições do dia a dia do indivíduo, palestras, né, despertar reflexões sobre o sentido da vida e felicidade, oficina de crochê com barbante, com o objetivo de integração e melhoria do ambiente da saúde emocional, oficinas de cachepós e bolsas de fio de malha, um concurso de redação e o fomento e incentivo ao hábito de leitura com a doação de 80 livros do Tio Flávio Cultural.
A gente ampliou também para 2 dias por semana o uso do salão de beleza pelo público, né, LGBT. Porque o salão de beleza ele tem o objetivo de trabalhar a autoestima, a valorização da autoimagem, bem como a qualificação profissional das UPLs. O fomento ao projeto A Esperança Vem de Casa para a realização da visita virtual para o público LGBT, que não possuía nenhum familiar cadastrado, né, o amigo, porque a gente sabe que hoje, para a realização de visitas, é necessário cadastro, apresentação de documentação. Então, como a gente sabe que esse público ele é muito carente, né, familiarmente dizendo, a gente oportunizou que eles indicassem pessoas que não estivessem, mesmo que não estivessem cadastradas, fizessem esse cadastro e fizessem uma visita virtual. Né? Então, nós elevamos aí, né, numericamente, em maio, 289 visitas e em junho, 235 visitas, a título de exemplo. Iniciamos também um curso profissionalizante de fabricação de essências e sabonete líquido com a turma de 15 PLs. Esse curso foi ofertado em parceria do Departamento Penitenciário com o Poder Judiciário, onde o DPEM captou a parceria e o Judiciário arcou com os recursos para um curso de 3 meses, né? Ele está já quase ao término, né? E com esse término do curso, os itens serão vendidos pelo Conselho da Comunidade Local para que possa ser ministrado outro curso com o recurso obtido, né? Então, vai ser um ciclo. Eles fazem, vendem, o recurso volta e a gente consegue ali perpassar esse curso por toda a população. Então, ao final, todos esses IBLs serão certificados. Júlia, a gente dá continuidade às ações de atendimento, classificação, ações socioculturais e o acompanhamento sistêmico do núcleo de grupos específicos. Então, semanalmente, a diretora de classificação técnica, né, a Márcia, ela está dentro da JASON para acompanhar de perto as ações que estão sendo executadas. Em agosto, a gente cria um protocolo de atendimento e suicídio e acompanhamento às EPLs no caso de risco ou tentativa de suicídio. A gente usou o parâmetro do DPEM Federal e existe 3 pontos de atenção nesse protocolo. Ele tem o intuito de orientar a atuação dos policiais, né, dos agentes de segurança, diante das situações de ideação suicida, automutilação, tentativa ou autoextermínio e crises psiquiátricas, com ou sem a presença da equipe técnica, uma vez que a atuação da equipe de assistência à saúde psicossocial, ela restringe a atenção básica com o funcionamento em horário comercial. A gente também, no protocolo, a gente mensura desde a admissão do IPL, né? Então, esse IPL, assim que ele entra na unidade, ele é acolhido pela equipe técnica, e aí essa equipe vai dirimir se ele está apto ao convívio ou se ele necessita de um acompanhamento médico, psicossocial, se ele deve ficar ali em acompanhamento sistêmico da equipe. E a criação de um espaço específico de fácil acesso a equipe técnica para os IPLs que se encontram em situação, né, de ideação suicida, de automutilação, tentativa ou autoextermínio, onde nesse espaço haverá uma maior vigilância por parte da segurança, né, uma vigilância sistêmica, e onde nesse espaço também é apenas permitido os itens básicos, né, assim, camiseta, bermuda, cueca, um cobertor grosso, excluindo assim itens que possam oferecer risco à integridade física do IPL. Então, os demais itens, né, que eles têm direito, a questão da toalha, né, do prestobarma, eles serão ofertados, mas de forma supervisionada. Então, ele vai lá, toma o banho, depois o policial recolhe ali aquele item. Né? Essa saída desse espaço específico, ela se dará mediante auto da equipe médica e psicossocial. E criamos também uma intervenção conjunta no nosso plano de ação, né, para realmente a inauguração, né, formal, né, da ala, da unidade exclusiva, onde houver a atuação da Superintendência de Humanização e da Superintendência de Segurança para a implementação do protocolo de ordem, padronização e disciplina, juntamente com os procedimentos de segurança, com orientação direta aos IPLs, aos servidores técnicos, aos policiais da unidade. Né? Então, há 2 semanas, a Superintendência de Segurança e a minha diretora do Núcleo de Grupos Específicos estão na JASON. Então, há 2 semanas, eles estão lá continuamente, todos os dias, segunda a sexta, para implantar esse plano de ação, que é informar os EPLs que ali é uma nova unidade, que ali nós teremos direitos e deveres garantidos, tanto quanto a organização da unidade, a limpeza da cela, a manutenção do seu espaço, como o fomento aos atendimentos. E nós temos ações, se você puder passar para o 6º slide, por gentileza.
são as ações que ainda serão implementadas em médio prazo pela Superintendência de Humanização, que é o início agora no mês de outubro de um curso de microempreendedor individual ofertado pela Pranatec. É um curso profissionalizante presencial, serão envolvidos 15 PLs. A formalização de um termo de cooperação técnica com a plataforma Record para ofertas de cursos na modalidade de educação à distância, AD, são voltados ao conhecimento das tecnologias, ferramentas digitais e gestão e empregabilidade. O retorno dos encontros Narcoses Anônimos e Ações Religiosas com os parceiros já existentes e executar cursos profissionalizantes, tanto quanto o Pronatec quanto o ITEC. O Pronatec oferta cursos presenciais e o ITEC são cursos de modalidade à distância. No sexto slide, eu faço uma menção dos cursos que a gente tem intenção de executar, né, como jardinagem, técnicas de pintura e textura em parede, maquiagem, podologia, pedreiro de alvenaria, assistente administrativo, marcenaria, eletricista, barbeiro. Então, a intenção, além de profissionalizar, é utilizar essa mão de obra, né, em prol da unidade, para que os mesmos mantenham o espaço de custódia, né, com a sua própria mão de obra, e logrem também a remissão de pena. Né? Porque, infelizmente, historicamente, só o público hétero fazia esse trabalho em prol da unidade. Né, que é um trabalho, né, de pedreiro, de pintura. Então, a intenção é que a gente profissionalize eles, para que eles mesmos mantenham o espaço, né, que hoje é deles. Né? Enfim, e também fomentar a parceria de trabalho, né, que tenha aprendizagem rápida e possa ser desenvolvido, aprendizagem rápida e possa ser desenvolvido por eles quando saírem do cárcere. Então, articular mesmo com órgãos, entidades, administração pública, instituições privadas, propor parcerias, né, que visam a melhoria da humanização e potencializem a ressocialização. Enfim, eu acho que essa gestão vem com afim trabalhando para a aplicabilidade das políticas públicas voltadas para o público LGBT. Acho que meu tempo acabou, né? Ah, sim. A senhora encerrou, então, né, Michele? Sim, encerro aqui. Certo. Vamos ouvir ainda o Ministério Público e a Defensoria. Depois eu deixo aberto, se alguém quiser tirar dúvida. Acho que as informações que chegaram até a Comissão de Direitos Humanos, né, a gente ligou para o presídio e as oficinas estavam suspensas. Talvez... inclusive em função da pandemia, né, que há restrição de entrada no presídio. Talvez essa informação ficou meio dúbia. Né? Mas a gente vai seguir aqui, Michele. Eu peço a senhora, se puder, aguardar até a gente ouvir ainda o Ministério Público e a Defensoria. Vamos ouvir agora a senhora Camila Souza dos Reis Gomes, defensora pública da comarca de Garapé. Camila. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos e a todas que estão aqui presentes. Queria agradecer o convite e a oportunidade de falar aqui hoje à deputada Andréa de Jesus e me apresentar. Meu nome é Camila e eu sou defensora pública em Garapé. Vai fazer 6 anos que atuo na comarca. E durante esses quase seis anos, eu nunca me deparei com uma situação tão assustadora. De janeiro a julho desse ano, foram 6 suicídios consumados e 8 tentativas de suicídios. Sendo que do dia 22 de julho ao dia 23 de agosto, aconteceram mais 13 tentativas de suicídios. Esse cenário demonstra que, em que pese algumas medidas, né, a boa vontade do Estado em adotar algumas medidas, estas não foram eficazes, nem se deram de forma a tempo de evitar essas mortes, né, evitar esse cenário. Então, eu fiquei pensando aqui em como falar em breves palavras, né? Demonstrar em breves palavras que os casos que aconteceram, os suicídios,
não foram incidentes, né? Foram realmente situações que já havia indicação que o cenário não estava bem, e mesmo assim o Estado falhou em providenciar a saúde e a integridade física dessas pessoas privadas de liberdade. Um caso paradigmático foi o do Éder Dione. Esse preso ingeriu cerca de 40 comprimidos de medicação, e há relatos dos companheiros de cela que essa pessoa estava com sinais de intoxicação, havia ingerido altas doses de medicamento, e mesmo assim os policiais penais que receberam essa informação não adotaram as medidas suficientes a evitar essa morte. Então, no dia seguinte, essa pessoa faleceu, e há ampla documentação de que essa pessoa já havia tentado suicídios anteriormente, já havia casos de autoflagelação, os relatórios médicos indicavam a necessidade de acompanhamento no fornecimento do medicamento, porque uma das tentativas de suicídio foi por autointoxicação. Então, esse caso assim demonstra que realmente não foi o acaso, né? A morte não se deu por acaso. E a partir desse caso, vários outros acontecimentos, inclusive de modo muito semelhante. Então, esse cenário demonstra que o Estado falhou, e demonstra também que há deficiências estruturais e de recursos humanos que permanecem até hoje. Tanto que ainda temos tentativas de suicídios acontecendo na unidade prisional. No dia 21 de julho, como vocês sabem, já foi falado aqui, a Defensoria Pública ingressou com ação civil pública, e nessa mesma data houve o deferimento da liminar, determinando a implementação de unidade básica de saúde, de assistência social, capacitação de servidores, implantação do protocolo de atendimento a pessoas com tendências suicidas, garantia de tratamento hormonal e ao processo transexualizador, e acompanhamento de saúde específico. O Estado falou agora, né, por meio dos seus representantes, que estão em vias de implementação de algumas medidas, mas nem todas foram integralmente colocadas em prática. No dia 22 de julho desse ano, nós fizemos uma reunião que contou com a participação de representantes do Estado, a magistrada de execução penal da comarca, representantes do Ministério Público, da Polícia Civil, Defensoria Pública, e nessa oportunidade nós fizemos uma inspeção carcerária, onde constatamos diversas violações de direitos humanos. Inclusive, pessoas privadas de liberdade com livre acesso aos medicamentos. Encontramos uma pessoa, inclusive, em poder de medicamento vencido, colchões mofados, goteiras, telas escuras e alagadas. E aproveitando aqui a fala da vereadora Duda, eu ratifico a manifestação e a crítica quanto ao tratamento inadequado e violento do GIR, porque realmente essa é uma denúncia que é corriqueira, né? O GIR deixou realmente deixa de atuar de maneira excepcional e vem atuando utilizando de violência desnecessária em muitos casos, né? Realmente é uma crítica que é cabível. Diante desse cenário todo, no dia 12 de agosto, a Defensoria Pública elaborou uma recomendação ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, e ainda não tivemos resposta. Nessa recomendação consta as seguintes medidas a serem adotadas: a incorporação definitiva e com urgência no plano de ações que envolvem a unidade prisional da Jazon Albergaria, da conforme a legislação. Se a senhora puder repetir o finalzinho que a senhora estava explanando, porque caiu a internet, não sei, parou. Se a senhora puder repetir. Na nossa recomendação, constamos as seguintes medidas a serem adotadas pelo Estado:
a incorporação definitiva e com urgência das medidas já determinadas na ACP, interposta pela Defensoria Pública, a contratação urgente de equipe multidisciplinar, de acordo com a legislação aplicável, em complementação à lista prevista pela resolução do SEDES, considerando a excepcionalidade e a gravidade da situação. A realização de convênio com universidades para disponibilização de profissionais e estudantes estagiários nas áreas de medicina, serviço social, pedagogia, odontologia e demais ciências, para o reforço no atendimento de saúde e bem-estar dessa população. Ampliação das visitas virtuais com disponibilização de uma maior estrutura técnica e mais canais de atendimento, além de outros meios de comunicação, empreendendo-se maior esforço para a localização das famílias e amigos dessas pessoas privadas de liberdade, a revisão dos critérios de ingresso dessas pessoas privadas de liberdade LGBTQIA+, por autodeclaração na unidade prisional da JASON, de modo que o procedimento seja acompanhado por uma comissão técnica com a garantia de representação múltipla e atendendo a critérios de diversidade de gênero e sexualidade. Estabelecimento de política de tratamento continuado para as pessoas privadas de liberdade LGBTQIA+, tabagistas e dependentes químicos, e a realização de chamamento público para policiais penais e demais profissionais dispostos a trabalhar com esse público em específico, que tenha um perfil técnico e uma aptidão para trabalhar. Nesse sentido, eu queria terminar minha fala informando que a Defensoria Pública está atenta e vigilante a essas violações de direitos humanos e que se mostra acessível à comunidade e também aos demais atores de justiça e autoridades para debater e tentar ver uma solução para esse problema. Agora encerrou? Encerrei. Obrigada pela sua contribuição. A Defensoria da Comarca de Garapé. E fica aí os questionamentos, inclusive, se o Estado puder voltar e trazer um pouco, responder um pouco dessas recomendações da Defensoria, né, da Ação Civil Pública. Porque algumas perguntas ficam no ar, né? Como que os medicamentos estão chegando até as pessoas acauteladas? O PAD, né, em relação a esses policiais penais presentes, né, que testemunharam, né, os momentos finais da vida de uma pessoa que estava ali intoxicada, né? Quais as medidas foram tomadas, né? É importante que o Estado apure isso, né? Porque os casos vêm se repetindo. Mas antes da gente voltar com o Estado, vamos ouvir o senhor Paulo César Azevedo de Almeida, defensor público de Minas Gerais, membro da Câmara de Estudos de Igualdade Étnico-Racial e Gênero e Diversidade Sexual da Defensoria Pública de Minas Gerais. Ele vem representando o senhor Gério Patrício Soares, defensor público geral do Estado de Minas Gerais, da Defensoria Pública de Minas Gerais. Senhor Paulo, é com o senhor. Muito obrigado. Boa tarde a todos, todas e todes. Eu agradeço a iniciativa da deputada Andréia de Jesus, presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, pela realização dessa audiência pública. É da maior relevância que, no Setembro Amarelo, nós façamos uma discussão a respeito da privação da vida de pessoas que se encontram sob a custódia do Estado. As pessoas que se encontram privadas de liberdade, elas também padecem de quadros agravados de saúde mental e que merecem a devida atenção do Estado, uma vez que o Estado, como executor da pena, chama para si a responsabilidade de fazer cumprir a pena, de reintegrar a pessoa condenada e também de respeitar a integridade física, a rigidez mental e todos os direitos que não são atingidos
pela sentença condenatória. A questão é que a política que tem sido desenvolvida pela Sejusp de Minas Gerais, por mais que ela mereça alguns elogios por conta de procurar dar a segurança às pessoas que se declaram LGBT no sistema prisional, essa política se redunda e ela se limita a uma separação arquitetônica dessas pessoas. Óbvio que já existem documentos produzidos pela ONU que indicam que as pessoas que se identificam por orientação sexual e identidade de gênero divergentes da norma socialmente imposta de heteronormatividade e cisgeneridade, essas pessoas LGBT elas são mais vulneráveis no sistema prisional, inclusive em relação à violação da sua dignidade sexual, e há, inclusive, uma denúncia mais agravada de que essas pessoas são submetidas à escravização sexual no ambiente prisional. Contudo, por mais que seja reconhecida a necessidade de garantia de segurança à vida dessas pessoas, à rigidez física e sexual desses indivíduos, a política do Estado ela tem se reduzido a uma separação arquitetônica dessas pessoas que estão em cumprimento de pena. E apenas congregá-las em uma unidade prisional ou em alas específicas para evitar que essas pessoas sejam submetidas a violações praticadas por pessoas heterossexuais e cisgênero que também se encontram em cumprimento de pena, essa separação arquitetônica ela não é suficiente para garantir os direitos dessas pessoas privadas de liberdade, porque separá-las arquitetonicamente pode até impedir que elas tenham, que elas sofram violações por parte dos seus companheiros de cela. Mas e as violações que decorrem da omissão estatal e na garantia de direitos? E as violações que decorrem da incapacidade dos servidores do Estado em lidar, acolher, tratar com dignidade as pessoas LGBT? Essas questões também merecem atenção. Não basta você segregá-las em um espaço especializado, específico, se essa postura não é acompanhada da prestação de serviços que são essenciais, como, por exemplo, a garantia de saúde integral, conforme o Programa Nacional de Saúde Integral LGBT, que já existem parâmetros para esse tratamento, uma unidade básica de saúde conforme a Resolução 348 do CNJ, que garante, inclusive, o tratamento contra o tratamento de pessoas que apresentam diagnóstico de HIV, pessoas que têm identidade de gênero divergente da regra de cisgeneridade, que elas recebam o devido acompanhamento hormonal, o tratamento hormonal e a cirurgia de redesignação sexual de forma gratuita, conforme é assegurado pela portaria 2803 de 2014 do Ministério da Saúde, pelo SUS, portanto, a instituição de uma unidade básica de saúde na penitenciária de São Joaquim de Bicas, por isso, é inserida dentro dos pedidos da ação civil pública ajuizada pela Defensoria Pública. Porque se não há um tratamento adequado à saúde mental dessas pessoas, a tendência de que elas sofram com agravos de saúde mental é maior, porque elas se encontram em abandono familiar. O índice de abandono familiar da pessoa LGBT privada de liberdade é mais acentuado do que comparado com a população em geral. E, além disso, tem que ser tomado em consideração que, enquanto a população em geral, 30% em alguma fase da sua vida sofreu com tendências suicidas, quando se trata de pessoas LGBTs, por serem pessoas que convivem com marginalização, invisibilidade, repulsas moralistas e diversas agressões ao longo das suas vivências, o índice de tendência suicida de pessoas LGBT chega a 2/3 das pessoas que se reconhecem como lésbicas, gays, bissexuais, transexuais, e todas as outras identidades de gênero e orientação sexual que não são tidas como típicas pela sociedade. Então, é importante que essa política que já vem sendo implementada de segregação em espaço específico na JASON, ela seja acompanhada desses serviços.
de um protocolo de prevenção às tendências suicidas que só foi aplicado em agosto, depois do ajuizamento da ação civil pública pela Defensoria, exigindo inclusive a adoção desse protocolo. A capacitação continuada ela não pode se restringir a um curso que é realizado uma vez a cada período longo de cobrança por parte, por exemplo, de comissões como essa de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa. A capacitação continuada exige periodicidade e a busca por conscientizar esses servidores a respeito das formas como esses indivíduos merecem ser tratados, a forma humanizada como esses indivíduos devem ser tratados. E aqui eu aproveito o ensejo para pôr em destaque que a Resolução 173 da Sejusp de Minas Gerais, editada no dia 21 de julho de 2021, ela, apesar de já ter sido um documento fruto de cobranças da Defensoria Pública no bojo da ação civil pública, e ela foi editada no dia em que a medida liminar, antecipação de tutela, foi deferida pela juíza da vara civil de Igarapé em relação à nossa ação civil pública, essa resolução ela já se encontra em desconformidade com normas técnicas e com a DPF 527 do Supremo Tribunal Federal, que assegura que as pessoas transexuais, independentemente de realização de qualquer cirurgia, tratamento ou redesignação sexual, elas têm o direito de escolher a unidade em que serão recolhidas conforme o seu gênero autopercebido. E aqui na Resolução 173, no artigo 5º mais precisamente, nós notamos que as pessoas transexuais que não realizaram a redesignação sexual e as travestis, elas serão necessariamente encaminhadas para unidades masculinas, dando uma prioridade para a genitália e o órgão reprodutor que é mantido no corpo dessa pessoa em relação à sua autopercepção de gênero, o que já, eu adianto, está em desconformidade com a cautelar deferida pelo ministro Luiz Roberto Barroso na DPF 527, que está em trâmite e em debate no STF. A questão é que, então, apesar de já haver uma normativa, essa normativa já apresenta, e recente, ela já apresenta um certo descompasso com o que se tem como padrão de tratamento. É preciso, portanto, que essas normativas, elas sejam construídas de modo dialético com a comunidade, representantes da sociedade civil e de movimentos organizados da população LGBT e das famílias de pessoas que se encontram em privação de liberdade, mas também que elas ouçam câmaras, por exemplo, a que a Defensoria Pública tem para o debate de diversidade sexual e de gênero, porque nós temos a contribuir. E como já foi adiantado pela minha colega, que também assina a ação civil pública juntamente comigo, a Camila, a partir da ação civil pública já se nota uma boa vontade, sim, do Estado em atender algumas das cobranças que são feitas no bojo da nossa ACP. Contudo, essa boa vontade ela precisa ser acompanhada, como toda política pública, de um organograma e de um cronograma para implementação. O Estado, ele, a partir do momento em que traçou essas estratégias, ele não apresentou à sociedade civil ou à defensoria pública, inclusive na ação civil pública, nenhum cronograma de implementação dessa unidade básica de saúde, por exemplo. O que foi dito aqui foi que existe uma exposição de motivos para a contratação de profissionais multidisciplinares para atuarem junto da penitenciária de São Joaquim de Bicas 1. Mas apenas a exposição de motivos sem uma previsão de prazo para a implementação desta unidade básica de saúde faz com que essas pessoas que se encontram hoje em privação de liberdade perdurem uma situação de debilidade na garantia dos seus direitos à saúde integral. Além disso, existem outras questões que podem redundar em violações de direitos. Eu caminho para o encerramento e peço apenas essa breve dilação de prazo para assegurar, para discutir que em unidades onde não exista ou regiões do Estado que não existam, onde não existam alas específicas para pessoas LGBT, nós convivemos com o risco de que essas pessoas LGBT estejam, que essas pessoas que se reconhecem como LGBTs
que elas sejam encaminhadas, por exemplo, para as celas do seguro, que são celas que são normalmente destinadas a pessoas com problemas de saúde mental, agravos psiquiátricos, ou pessoas que têm condenações por crimes de natureza contra a dignidade sexual. E o encaminhamento dessas pessoas às celas do seguro pode reforçar perante a sociedade e ao coletivo carcerário o ideário, a violência simbólica de que as pessoas LGBT são pessoas que padecem de doenças, patologizando a ideia de que ser LGBT é ser necessariamente uma pessoa adoecida mentalmente, e além disso, vinculando a ideia de que pessoas LGBTs são pessoas que estão envolvidas com algum tipo de prática sexual tida como criminosa. Então eu deixo isso à reflexão para que nós sejamos vigilantes em relação à implementação dessa política e que nós sejamos vigilantes em relação a esses tipos de violência, que não só são apenas violências físicas, mas também violências simbólicas. Mais uma vez eu agradeço pelo convite em nome da Defensoria Pública e coloco a nossa instituição aberta para qualquer tipo de construção no sentido dessa política pública que está a ser implementada e para a implementação dos direitos humanos de maneira integral nas unidades prisionais, especialmente na de São Joaquim de Bicas 1. Tá certo. Obrigada. Doutor Paulo, obrigada pela sua contribuição. Acho que cabe, sim, a gente voltar, talvez deixar uma tréplica aqui, assim, um minuto, para cada um que está aqui presente. Se acharem que precisa fazer alguma pergunta para o Estado, tirar dúvida, está aqui à disposição. Eu aproveito para trazer, tanto para o doutor Jefferson como para a senhora Michele, tem duas perguntas aqui da mesma participante, a Carla, de Pintópolis. Ela pergunta para a Sejus sobre a previsão do concurso público direcionado à área técnica de extrema defasagem. Não são possíveis ações de ressocialização, e ela comenta, né, sem servidores especializados, analistas do sistema prisional, sem o concurso, né, ela reforça que os direitos continuam sendo violados, né? E ela pergunta mais se ela joga a pergunta aqui para a mesa, todos nós, né? Inclusive quem está online, como o DEPEN lida com o fato de desconhecer o perfil da população carcerária, sendo que os primeiros atendimentos chegam a demorar meses e até anos a serem garantidos, ou seja, não é executada a individualização da pena, nem é feita a CTC, como prevê a LEP, né, a Lei de Execução Penal, e os presos não são devidamente conhecidos em suas questões particulares, inclusive a questão LGBT. Então, essa pergunta fica para todos da mesa, mas é específica para o Estado, é sobre concurso público. Eu abro aqui, o Gustavo levantou a mão aqui. Então, Gustavo, um minuto para você fazer a sua pergunta aqui, ou tirar dúvida. Muito obrigado pela gentileza, deputada Andréia. Eu acredito que é uma pergunta, sim, para o senhor Jefferson, para a senhora Michele, sobre materialidade. Eu vejo que esse plano que foi apresentado tem boas intenções, boas metas e boas perspectivas, mas como se pretende implementar um EAD dentro de uma unidade prisional, com que recurso será adquirida o material necessário para isso, de informática e tudo mais, qual que é o organograma de planejamento? Eu sinto que o doutor Paulo trouxe aqui uma necessidade de um cronograma e de uma comprovação técnica de viabilidade, de factibilidade de execução da política pública, que ainda não foi apresentada, e como que isso vai ser fiscalizado? Porque não adianta a gente fazer um prognóstico de boas intenções sem uma proposta de fiscalização contínua e transparente para a sociedade. Minas não tem recurso para fazer política pública por tentativa em erro. E está faltando, inclusive, 30 mil vagas para pessoas no Estado. Então, qual é o objetivo? Como se faz? Com que dinheiro? Quem vai pagar? Essas são as perguntas que eu tenho. Eu não vi mais nenhuma,
manifestação aqui para fazer fala? Alguém aqui da mesa quer perguntar? Não. Que aí eu já devolvo para o Estado para a gente encaminhar nossas conclusões. Porque, de uma certa forma, o doutor Paulo também deixou algumas perguntas em relação ao cronograma, transparência, né? Precisa, inclusive, informar a Defensoria Pública, né, das medidas que o Estado está tomando, tendo em vista, né, o termo de ajustamento de conduta, aí, a medida da ação civil pública. Então, eu já devolvo para o Estado. Senhor Jefferson primeiro e depois a senhora Michele. Ou o senhor Jefferson não está? Eu posso passar para a Michele. Estou sim, claro. A Michele, por favor, Michele, pode fazer a intervenção e depois passa para mim, por favor. Michele, então eu vou aproveitar só para complementar duas dúvidas. A imunização, eu não entendi qual que é a data e qual que é a porcentagem já imunizada na Jazon. O GIR, então, a presença do GIR, só finalizar, a presença do GIR no cotidiano, em que motivo, qual é o motivo? E a vereadora Duda Salabete colocou de forma muito incisiva, né, que é um caso excepcional, e por que a excepcionalidade está sendo mantida no cotidiano ali, que é um caos, né, esse caso de exceção. A abertura do PAD, se é possível, inclusive a Defensoria Pública, acompanhar o PAD relacionado aos policiais penais que participaram, direto ou indiretamente, acompanhar esses casos em que houve suicídio, né? E o acesso a medicamentos dentro das celas, né? Isso também é uma omissão, uma ação ou omissão por parte daqueles que estão ali acompanhando. E aí o retroviral, a humanização, eu não percebi no material que a senhora trouxe se agora há, sim, um acompanhamento ambulatorial que atenda essa demanda da hormonização e dos retrovirais, né, que é o atendimento e o acompanhamento de saúde de quem é portador de HIV. E, por último, é o nome social, se estão atentos a garantir que o nome social seja utilizado, né, que é outra violação que a gente também recebe denúncia relacionada. Essas são as minhas perguntas, só para complementar o que a Defensoria trouxe e que o Gustavo trouxe. Excelente. Eu fui fazendo as anotações aqui. No que tange a questão primeiro que a senhora colocou, a questão do curso, né, das oficinas, né, da duvidade das informações, o que ocorre? Nós estávamos sobre a eixo de resoluções, né, a 172, que regulamenta as ações no sistema prisional quando estamos na onda vermelha, é uma resolução única da CEJUSP, e a resolução 08 de 2020, que é uma resolução conjunta com o Tribunal de Justiça, Defensoria Pública, Ministério Público e a OAB. Então, nós percebemos que com o avanço da vacinação, né, com o avanço das ondas, essa resolução 08 ela ficou obsoleta. Então, nós já promovemos a alteração da resolução para que agora, na onda amarela e na verde, a gente consiga retornar com as atividades tanto profissionalizantes presenciais. Por isso, a proposta do retorno dos cursos, né, as ações de médio prazo. Inclusive, essa resolução amanhã será discutida pelos atores para a gente poder atualizá-la conforme a demanda atual, né? Então, as oficinas que foram promovidas pelo tio Flávio, né, foram autorizações excepcionais devido à situação emergente da Jazon, por isso que as oficinas em andamento são aquilo que o tio Flávio traz para a gente como voluntariado, tá? Em relação ao medicamento, com esse levantamento, né, que eles estariam com esse uso indiscriminado da medicação, a medida que nós adotamos aqui através da Diretoria de Saúde Psicossocial foi orientar a equipe de saúde, né, a realizar a medicação dos psicotrópicos de forma assistida, né? Então, essa medicação ela é assistida pelo profissional de saúde da unidade, essa medicação psicotrópica, e nisso evitando, sim, a venda ou acúmulo dentro da própria célula. Em relação
a equipe de saúde. Hoje a gente já tem uma equipe, né, uma equipe mais robusta do que aquela elencada, tanto na ação civil pública. Então, nós temos um dentista, uma assistente social, 2 médicos, 3 enfermeiros, 1 técnico de enfermagem, 2 psicólogos, 1 médico psiquiatra e 1 pedagogo. Todos com vínculo ou efetivo ou através do PNAESP ou o chamamento emergencial. Então, totalizando assim 14 profissionais de saúde, atendimento de saúde e psicossocial na unidade. Em relação à questão dos cursos, né, que foi nos questionados, como seria a operacionalização do curso EAD? Hoje, na Jazum, a gente tem 10 computadores, né, que poderão ser utilizados pelos EPLs para administração desse curso. Então, esses 10 computadores, eles estão lá em funcionamento e à disposição para a realização desses cursos. Quanto à questão dos EPLs, né, acesso à saúde, HIV, né, todos os EPLs estão referenciados na rede de saúde, então todos em pleno acompanhamento, né, e sendo assistidos por medicação. Vamos ver uma outra aqui. Em relação à hormonização, hoje nós não temos nenhum IPL, né, em utilização hormonal na unidade, mas ele é realizado através da rede FEMIG, né, no ambulatório Anique Lima, do Hospital Eduardo de Menezes. Temos também o ambulatório do Hospital das Clínicas de Uberlândia. E o fluxo, ele é bem simples, né, tem o encaminhamento do médico clínico, né, da unidade, a rede de saúde municipal, para agendamento pela Secretaria Municipal de Saúde, que é encaminhada através do tratamento fora de domicílio. Aí esse IPL vai passar para uma equipe multidisciplinar, né? Aí, no caso, a gente faria as escoltas, né, até o local, para passar por essa equipe multidisciplinar. No momento, nenhum IPL em utilização hormonal. Uma outra questão que eu anotei aqui é a questão da fiscalização, né, que então foi colocada. Através desse núcleo, né, de grupo específico da superintendência, nós vamos realizar esse trabalho de fiscalizações contínuas. Cabe ressaltar aqui também, gente, que dentro da unidade a gente tem os atores, são os diretores, né? Lá tem a figura da diretora de atendimento e ressocialização, foi aquele cargo que eu ocupei, né, que eu disse para vocês, há 5 anos. Então, cumpre a ela, né, aplicar essas políticas, fazer o acompanhamento, e nós aqui da superintendência, em conjunto com ela, né, acompanhar essas políticas. Eu esqueci algo, doutora Andréia? Eu acho que o doutor, tanto a defensoria, o Gustavo reforçou, que é o cronograma dessas ações que a senhora apresentou. Sim. Quando vai começar cada uma das ações? Eu sei que então, o presidente também tem reforma. A reforma, inclusive, foi concluída, é por isso que nós vamos fazer a inauguração, dia 16, né? A reforma já foi concluída, a unidade está toda pintada, já está toda pronta para a gente seguir exclusivamente com o público LGBT. A primeira, nos slides que eu apresentei, são ações que, inclusive, já foram realizadas, né, de maio a agosto, né, já foram realizadas. E as ações a serem realizadas, a partir, né, a gente colocou outubro, que a gente já está com o Pronatec, né, que é um programa do governo federal, já está fechado o início do curso profissionalizante, envolvendo 15 PLs, e a partir daí é só executar, virá um trabalho contínuo, né? É um trabalho contínuo dentro da unidade prisional, né? Então, assim, a gente não colocou um cronograma, porque a partir daqui nós temos que executar, né? Como se diz, é um dever do Estado executar todas essas as ações. Então, acho que a gente demonstra aí interesse, né? E estamos no caminho certo para a execução das políticas públicas voltadas para esse público. Eu acho que sim, agora estamos. Acho que a senhora respondeu todas, né? Acho que é importante. O cronograma, acho que o doutor Paulo falou um pouco do atendimento de saúde, né? Então, teve contratações emergenciais, mas é isso, tem que ter um ambulatório, né? Uma estrutura dentro do sistema prisional com a garantia desses profissionais que não sejam eventuais. Mas eu acho que a senhora poder encaminhar isso para a defensoria, é que na audiência
Talvez, é só reforçar aqui, eu acho que uma das perguntas é em relação ao GI, né? O grupo de intervenção rápida, eles vão permanecer cobrindo as atividades dos policiais penais, é isso? A intenção é que não tenha esse grupamento, até mesmo porque com essa nova, né, esse plano de ação, né, principalmente voltado para a humanização, que não tenha o grupamento, né? Então, gradativamente, ele irá se retirar da unidade, né? Porque eu acredito que com a retirada dessas lideranças negativas, com a identificação, essa questão da escuta especializada, né, que foi colocada no início, é isso. Dentro da superintendência, através do NUG, nós teremos profissionais técnicos que farão o preenchimento da autodeclaração em conjunto com o EPL, que se declarar numa unidade do Estado. Nós tiramos isso da ponta, né, questão das unidades prisionais, porque qualquer um, se o IPL falasse com o policial, aí eu sou homossexual, o próprio policial pegava o termo de uma declaração, preenchia para ele, ele assinava. Então, ele não tinha a mínima noção do que estava acontecendo, para onde que ele ia, o que ele ia fazer. Então, a gente fazendo essa escuta especializada, que é um profissional técnico, que conhece a nossa política, que vai explicar para esse indivíduo para qual local, espaço específico ele vai ser encaminhado, quais serão as ações lá de humanização, para ele entender ali que o ambiente é voltado para essa questão da humanização, então que aquele ambiente precisa ter disciplina, né, que ali ele vai ter acesso aos seus direitos. Eu acho que vai ser de grande importância tirar essa autodeclaração da ponta lá, né, com o policial ou com o profissional que está lá na ponta, e trazer aqui para a superintendência através desse núcleo de grupos específicos. Obrigada. Obrigada, senhora Michele. Agora eu posso passar para o senhor Jefferson? Isso. Quer fazer pergunta, Mila? Fala no microfone. Que aí eu quero passar para o senhor Jefferson e a gente... Boa tarde, Michele. Deputada, a respeito do PED, a omissão daquele autoextermínio, né, que foi acompanhado pelos policiais penais, que até agora eu também não obtive a resposta do acompanhamento e gostaria de requerimento para a doutora Idelma acompanhar, enquanto comissão da diversidade, ser designada também para acompanhar esse PED. Assuntos carcerários e a diversidade. Vamos fazer um requerimento nesse sentido, de incluir a OAB nesse acompanhamento do PAD, e inclusive a defensoria. Sr. Jefferson, agora a palavra está com o senhor. Perfeito, deputada. Eu gostaria de reafirmar na reunião, deputada Andréia, sobre o garantismo penal. Tá? Nós temos esse compromisso inarredável com os direitos humanos, enquanto também professor dessa matéria de direitos humanos em cursos especializados, e agora muito com um grande motivo de também estar trabalhando com um grande garantista, o professor Rogério Greco. Algumas informações gerais que foram suscitadas durante essa reunião muito profícua, primeiro para o doutor Paulo César, quando eu falei sobre esse dossiê, esse diagnóstico, essa exposição, é de um contrato emergencial para 36 especialistas para o atendimento médico na Jazon, unicamente na Jazon. São 4 assistentes sociais, 6 psicólogos, 2 médicos clínicos, 2 médicos psiquiátricos, 5 enfermeiros, 8 técnicos de enfermagem, 1 farmacêutico, 1 terapeuta ocupacional, 1 dentista, 1 auxiliar de dentista, 3 analistas técnicos jurídicos e 2 pedagogos. Nós estamos acompanhando a tramitação desse contrato emergencial que se encontra hoje no Comitê Orçamentário e Financeiro do Estado. Estamos acompanhando para e passo o andamento desse pedido. Bom, acerca da informação da Carla, lá do norte de Minas, da nossa querida Pintópolis, fazemos parte também hoje da Comissão de Concursos Públicos da SEJUSP. Estamos aí com o concurso da Polícia Penal para 2.420 vagas, inscrições no próximo dia 22, e algumas outras necessidades, algumas outras tratativas também para o pessoal técnico.
algumas gestões já foram realizadas junto ao nosso secretário Rogério Greco. Agora para a doutora Júlia Vidal, algumas perguntas que ela fez, alguns questionamentos, né? Primeiro, no tocante ao atendimento médico, nós já estamos trabalhando nesta frente. Uma outra situação que ela coloca é o cumprimento de regime de cumprimento de pena. Hoje nós temos 271 custodiados lá, nós temos 208 condenadas e 63 em regime provisório. Então, um número bem reduzido. 171 em regime de cumprimento fechado e 37 em regime semiaberto. Esses são os regimes que a própria Lei de Execuções Penais prevê. Então, nós estamos investigando todas as possíveis e supostas violações. No tocante aos eventos morte, nós fizemos, conforme eu disse anteriormente na minha fala, um pedido junto à chefia da Polícia Civil de Minas Gerais, ao doutor Joaquim, para que ele forme, né, uma força-tarefa para investigar rigorosamente esses fatos, para a gente realmente apurar. Nós convidamos a doutora Gabriela, que é a delegada de polícia que nos acompanhou lá. No tocante, ainda a resolução 173, que foi colocada muito claramente pelo doutor Paulo, nós criamos, doutor Paulo, essa comissão permanente de revisão, de aprimoramento, com todos os atores da política pública, inclusive a defensoria, né? Me parece que o doutor Gério vai indicar a doutora Camila e o próprio senhor para estar nos acompanhando nas discussões coletivas desta política pública tão importante para a política dos direitos humanos. Então, basicamente, são essas as informações que eu tenho, reafirmando o nosso compromisso inarredável com as garantias fundamentais, com as normas de direitos humanos. Qualquer violação, evidentemente, chegando ao conhecimento do Estado, será apurado e, evidentemente, apurando culpabilidade, evidente, dentro de um processo regular, de um processo civilizado, a pessoa será responsabilizada, mas com certeza. É isso, deputada. Obrigado, senhor Jefferson. Eu fico aguardando o convite, né, para a Comissão de Direitos Humanos acompanhar essa inauguração pós as reformas, né, e, inclusive, a implementação das oficinas, o retorno dessas atividades por parte do Estado, né? Acho que é importante a contribuição da sociedade civil com voluntariado, mas não substituir o Estado, né? O Estado precisa garantir, inclusive, os cursos, a educação e esse atendimento de saúde, né? Que é o mais grave, senhor Jefferson. A gente precisa, de fato, encontrar esses profissionais multidisciplinar lá na JASON, né? Para além da apresentação que vocês trouxeram, a gente vê efetivamente esses profissionais no cotidiano. São mais 6 tentativas de autoextermínio, né? Muito grave, e precisa de ação rápida. E aí contem com a gente aqui nesse acompanhamento, na fiscalização, extrair segurança também para os familiares. Então, nós fizemos uma série de requerimentos, e aí eu quero dizer que todas as perguntas que foram feitas pelos convidados serão, boa parte, né? A gente já está redigindo alguns requerimentos, porque os requerimentos são pedidos de informação, mas também são recomendações para o Estado, e irão todos para a Secretaria de Justiça e Segurança. E é uma forma da gente continuar monitorando e acompanhando. Quero agradecer, né, ao final, a presença de todos e todas e todes, né, a parceria da OAB, as mulheres que estão à frente das comissões são importantes, né, carcerária e da diversidade. Agradecer também a sociedade civil organizada, que contribuiu com o debate, que trouxe a sua percepção e acompanha e monitora diariamente. Quero agradecer também a defensoria, a defensora, e dizer que é muito importante
que a defensora, a senhora Camila, continue aí em Garapé, né? Que não haja nenhuma remoção estranha, né? Mudanças estranhas, porque esse acompanhamento de quem já viu antes vai conseguir avaliar melhor como ficará agora que o Estado se compromete com uma série de ações. Então, ter uma defensoria que já acompanha o antes e o depois é muito importante. Agradecer também ao doutor Paulo, a vereadora de Belo Horizonte, Duda Salabete, e dizer que nós cumprimos a finalidade dessa reunião. A presidência agradece a presença da parlamentar Leninha, que também esteve com a gente, os convidados, e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigada. E nós daremos transparência às próximas ações que essa comissão fará para acompanhar e monitorar todos os casos de violação dentro da JAZON. Obrigada, gente.